Nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Ele vem arrebentando. Pode anotar. Esse recurso vai brilhar. Ele faz o que ninguém faz, né? O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Sucesso na Europa.
tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Cega eles, vovó! Muito bem! Muito boa noite, alvivaço para todo o planeta! Sejam muito bem-vindos ao nosso Mundo GV Super Bad Podcast! Que isso, aquela resenhazinha marota, sem regras, sem limites, que é esse programa... Esse podcast, Joãozinho, é uma várzea, a gente fala o que a gente quiser. Então, já dando boas-vindas a todos vocês. Pô, não esquece não, pô, não custa nada dar o like, compartilhar, falar, ó, o Chuchu tá no Mundo GV, vai ser resenha pura. Porque a gente vai receber o Iranildo, pô, a gargalhada mais maneira do futebol brasileiro, genuína. E a gente tá também no TikTok, no Kwai, como fala? Kwai. O Robinho Cavalo, neném, sabe de nada, pô. Lá de Três Corações, sei lá de onde ele é. Não, sei lá. No Quai também. No Deezer, porque se você tiver com um pacote de dados acabando, tiver quebradinho, duro que nem a gente, que não tem dinheiro, a gente vai só no pacote de dados do Spotify ou do Deezer também. Ou seja, a gente tá em todas as plataformas, você só não acompanha se você não quiser. Então seja muito bem-vindo. Esse é o nosso mundo, é feito com vocês, por vocês e principalmente pra vocês. Você que tá no chat, seja muito bem-vindo. A Cris Saraiva, Fabiano Barreto, tá aqui também com a gente. DJ Renan de Lima tá aqui com a gente também. Sejam bem-vindos, mandem vossas perguntas. Lembrando, se você quiser fazer uma doação e fizer um super chat, você tem mais chances e que a gente leia, a não ser que sua pergunta seja muito boa. Melhor que a do apresentador, que não é difícil. Chuchuzinho! Fala, meu irmão. Boa noite, cara, lá de Garaçu. Isso, boa noite, tudo bem? Prazer estar aqui contigo. Pô, cara, que legal te receber, que sou seu fã, sou bem mais novo. Boa. Que você tem a metade. Não, mas quando eu cheguei no profissional, tu já tava lá, pô. Que isso? Já tava lá com os caras lá. Tá feliz, Chuchu? Feliz demais. Momento, cara. Bom do moleque também, né? Felicidade imensa, né, cara? Que orgulho. Pô, que prazer, cara. Orgulhoso demais ver ele nesse momento, né? E não é fácil, não, irmão. Pô, né, não. Não, você sabe muito bem. Pô, já joguei no pequeno também, de novo investimento. É difícil pra caramba. Mas ele tá bem demais no Nova Iguaçu, cara. Bem demais, muito bem recebido ele foi lá. Pô, e o time tá, abraçou e tá só. Na finais, né, cara? Tá nas finais. É, mas também não é todo mundo que tem a oportunidade de ser treinado por Caldiola. Que isso, né? O Caldiola, o gênio da Baixada. Muito bom treinador, cara. Excepcional. Acompanho lá, de vez em quando vou no treino, né? Muito bom treinador. É engraçado, GV, que o time do Cal só joga pra frente, cara. Moderno. Impressionante. Pode ver, desde o começo do campeonato até agora, o time nunca saiu entre os quatro, cara. É verdade. Nunca saiu entre os quatro. Pode ver aí. E só perdeu um jogo. Só, né? Perdeu um jogo contra o Fluminense. Até porque contra o jogo contra o Fluminense, o Iago e nem o Carlinho jogaram. Porque o Iago não podia jogar contra o Fluminense. Ah. Né? Tem uma cláusula. Né? E o Carlinho tava machucado. Não, cartão amarelo ou vermelho. Então não tava completinho. Não tava. Faltavam gomos dessa laranja mecânica. Então, sem dúvida. Laranja tava incompleta. Tava incompleta. Pô, mas tu vai pro treino mesmo, Chuchu? Acompanha de vez em quando dá, eu vou. Fica lá cornetando? Eu fico dentro do carro olhando de vez em quando. Quietinho. Vejo o Andrezinho lá falando. Andrezinho. Gente boa demais. Andrezinho, teve aqui com a gente, bombou também, foi bem legal. E vem cá, ele teve lá com a gente no, na Band, o Iago, né, depois do joelho, o Cal. Falou, não, meu pai não perturba muito, não. Minha mãe que cobra mais. Falou que é Elaine. Elaine. É. Dona Elaine que cobra mais. Falou, tio Iago, tem que perder, marcar, não pode perder igual. Primeiro, agradecer pelo carinho que teve com ele lá na Band. Imagina, eu acompanhei, cara. Muito bacana mesmo. Agradecer a você, a todos lá. Obrigado. Bigode Nescau e Bigode o nosso... Nescau. E o grande Fernandão. Fernandão, só dava carrinho. Zagueiro ruim. Como é que foi a seleção, capitão do VAR? Jogava. Só dava porrada, não, Fernandão. Jogava. Qualidade. Você jogou com ele, Chuchu? Joguei, pô. Muita qualidade, Fernandão. Mas te dava uma chegadinha no treino. Sem dúvida. Fernandão, Júlio Baiano, Ronaldão. Pô, nossa, Ricardo Rocha, com aquele short lá em cima. Ricardo Rocha, lembra? Aquele chutão, que eu lembro. Caramba. O bigode dele não era de Nescau, o bigode dele era de foca. Parecia uma foca. Eu vou aguentar a risada desse cara. Ai, não. Cara, não aguento nada. Ai, Ricardo Rocha. A bola passava, o caboclo ficava. É. Ai, caralho. Ele chama de Frei da Paraíba. O cara tá aqui, ó. Xerifão, aqui. Pô. O xerife jogava muito, né? Jogava muito.
Muito. Chegou o Real Madrid, né, cara? É, pô. Foi à toa, não. Real Madrid, ele ia ser o titular do Tetra se ele não machuca, foi, não é isso? Foi, machucou lá e ficou lá no meio da rapaziada, passou a contar piada. Contar, né? Piada, contar resenha ali, gosta da resenha também, rapaz, chuchu. Pô. Cara, tu sabe que a gente faz a band lá com ele? O offline, né, João? Fora do ar, cara, é muito, muito engraçado. Imagina. Cara, imagino. O Ricardo nasceu pra jogar bola e pra contar história. Imagina. Porque tem gente que tem o dom pra contar história, né? Isso, eu o acho detalhe. Que nordestino tem esse lado, cara. É, eu acho que tem uma facilidade, né? Ter isso. Fala sério, bem, né? É. Eu não falo bem, não, mas dá pra... Não, você é engraçado. Porra, te assisti lá nos meninos lá no Cantarelli, no Betão lá, no Chala, porra, morri de rir. Mas eu era muito tímido, cara. Muito tímido. Porra, eu fazia fonoaudiólogo, muito tímido quando cheguei no Flamengo na época. Cheguei no Flamengo em 96, né, cara? Quem era o treinador quando você chegou? Ah, Joel, Papai Joel. Era papai já? Era Joel, Papai Joel, a lenda. Papai Joel, Papai Joel também gosta do Tio Guedes. Papai Joel, Papai Joel. Mas então vamos lá, você tá falando da tua chegada. Daqui a pouco a gente vai voltar pra falar mais do Iago, do Sim. Nova Iguaçu, desse trabalho bem maneiro que o Cal tá fazendo. Saber se você acredita nas chances do Nova Iguaçu que vai enfrentar um time de mais de um bi, né? Time muito difícil. Eu brinquei com o Iago lá. Falei, Iago, já parou pra pensar? Iago tem quantos anos? 22. 22, é. Há 4 anos atrás, quando ele tinha 18, ou há 5, com 17, ou há 6, o Arrascaeta já jogava no alto nível, no Cruzeiro. O Flamengo de 19 foi há 5 anos atrás. É. Tu jogava com os caras no videogame, ele falou, pior que é, cara. É. Muito, a Davi Luiz, muitos desses caras eu jogava no videogame e agora eu vou ter que enfrentar os caras. Isso é maneiro. É, né? Maneiro pra caralho. É o sonho dele realizando, né, cara? Sim, cara. Jogar no Maracanã contra o Flamengo, contra o Vasco, lotado. Ele comentava comigo, né? Sempre comenta, pai, pô, meu sonho tá sendo realizado. Eu falei, se diverte. Se diverte. Agora tá na hora de se divertir. Já chegou, meu irmão. Vamos ver o que vai acontecer. Sabe que o Flamengo é uma potência, né, cara? É. Um dos maiores times da América Latina, do Brasil. Disparado, não tem como, não tem como. Sai uma peça, entra outra peça. E o Tite também, tem que respeitar, né? O cara chegou, arrumou a casinha, né, cara? Mudou o Flamengo, mudou. Né? Era uma zona no ano passado. Pô, colocaram um maluco lá que veio, um carequinho lá, como é? São Paulo. Pô, para com isso, meu irmão. Porra, inventava pra caramba. Porra, inventava muito. Pô. E o pior de tudo... Tu já viu alguma vez na tua Vila Auxiliar dar um boxe na cara do jogador? Queria que ele fosse Júnior Baiano, Beto, naquela época. Ele levava tanto boxe, ele ia levar. Ele ia apanhar tanto. Aquela época, meu irmão. Os caras não levavam desaforo, não, meu irmão. O bicho pegava. Tem um corte do Júnior Baiano que tá com 1 milhão de views aqui no canal. Que ele falou aqui. Ele tava aí, o Baiano. Falou, se fosse eu quebrava era meu ele irmão, todo. Meu irmão, quando ele mordia a boca, então, sai de barco. Como é que é agora? Mordia a boca. Okay. Não vou matar. Sai da frente, irmão. O Baiano era fora. Quando ele mordia o ar, nossa, já era. Assim, que isso, cara. Pô, tu pegou o Baiano acelerado ainda. 96, 97. Ainda não era o Calminho. Não? De 2002. Pô. Não, essa época ele ainda descia porrada. É, okay. 97, porrada estancava com ele, cara. Era eu. No treinamento, história... então... Tem alguma história de chegando, treino, irmão? Chegando... Olha quem era a zaga. Júnior, Baiano e Ronaldão, cara. Torre gêmea, né? Pô, eu baixinho, eu falei, o quê? Não tenho medo dos caras, não. No coletivo, chegando, eu falei, vou partir pra cima do cara. E o Júnior Baiano falou assim, não vem não, meu irmão. No meu ouvido, eu falei, pô, vou ter que mostrar serviço, né? Quer ganhar posição, né, meu irmão? Não vem não, vai tá. Eu falei, a mania dos caras, do Ronaldão e do Júnior Baiano, é dar o lado. E como era rápido, eu dava o tapa. GV, eu dei o tapa. Quando deu o tapa, meu irmão, só viu o Júnior Baiano, deu aquele pulinho e fez assim no coletivo. Eu lá na placa de publicidade, eu deixei... Um corpo estendido lá. Os caras falaram assim. Os caras falaram assim. Levanta, vai ter outra. Eu nunca mais. Eu falei no treino, irmão. Porra. Vai machucar, os caras não respeitavam, não. Era fogo. Era fogo. Eu vou morrer. Chama o Samu. Chama. Aí, canta nada disso, né? Calma aí. Ai, meu Deus do céu. Samu pegou. Aí falaram até do Pai, rapaz. Pô. O Pai, coitado do Pai. O Pai tá perdidinho ali naquele Vasco. É, rapaz. Que qualidade, mas tá perdido. Tá, nossa. Né? Tá. Pô, e eu achei que ele conseguia dar uma movimentada ali, mas não funcionou. Não tem como, né, cara? Você só vê uma dorinha só faz verão, irmão. É. A qualidade do Vasco, você vê nos dois jogos aí, independente que o Nova Iguaçu foi bem pra caramba. Sim. Enfrentou de igual pra igual, mas e tu vê, tecnicamente, deixa muito a desejar ainda lá, o Vasco. Mas tá faltando, né? Tá faltando muita peça vindo ali. Porque o Grimo joga muito. Joga? Eu acho ele bom de bola. O cara pensa na frente e os outros que não... Aí, tecnicamente, né? Muita bom, qualidade, né? Muito. Do meia. Um dos poucos meios que tem no futebol brasileiro é ele, Arrascaeta,
E o Everton Ribeiro, sou fã do Everton Ribeiro, cara. Joga muito também. Que isso, esse Arrascaeta, Everton Ribeiro, absurdo. A gente que na minha posição que é meia, claro, que é isso, claro, cara. Mas tu bota na mesma prateleira, Paí, Arrascaeta e Everton Ribeiro? Tu acha que tá no mesmo nível? Não. Qualidade tem, mas pra chegar o Arrascaeta e o Everton, tem que ganhar alguma coisa ainda, né? Ah! Não ganhou nada ainda não, né? Os caras não falaram isso. Acho que nenhum, né? É. Ai, mas que pena, um jogador desse não tem. Mas pra chegar o Arrascaeta e o Everton Ribeiro... Os caras têm muito título. Tem, né? Tem muito. Mais pelo Mengão, né, meu irmão? Pô... Tu é Flamengo, né, Ju? Tô flamenguista, pô. E como é que vai ser o coração no final de semana? Que é isso. O Iago Futebol Clube, meu irmão. É isso aí. Sem dúvida, cara. É isso. Iago. Coração partido pra torcida. Senão o Lênin vai te botar pra dormir no sofá, meu irmão. Na casinha do cachorro. Do Delaney é braba. Vou falar, vai dormir fora, vai também aqui, não. Mas o Iago... Torcer pro Nova Iguaçu, cara. É, natural, né? É. A torcida do Mengão. Desculpa, mas sem dúvida... É, o povo Iago entende. É, todo mundo é pai de alguém ou filho de alguém. Sabe. Você pode até não ter filho. Ou não saber que tem também. Isso aí, rapaz. Mas filho de alguém... Tem alguns guerreiros que não sabem ainda. João Lins, tá sabendo alguma coisa? Tá sabendo? João tá solteiro agora, rapaz. Lá, e Paulo, Copacabana. Tá, Paulo? Paulo ficou tenso ali agora nesse momento. E ele tem falado muito com você sobre essa decisão? Tem. Em casa, tem conversado? Iago é muito tranquilo, cara. Eu fico bacana com isso, pela maturidade, esse campeonato que fez com ele. Sentiu bem. Até porque a gente convive, a gente sabe, né? Sim. Eu convivo com ele diariamente, a qualidade, a frieza, a técnica que ele tem, cara. E esse campeonato fez muito bem pra ele. Muito bem. Muito, muito. Tô, é isso que eu falei, tô feliz demais. E vai longe, né? Tem um Instagram, eu acho que é RC Livramento. Ele posta um monte de vídeo de futebol. Ele postou um especial do Iago ontem ou anteontem, falando assim, a qualidade... Aí ele fala, pertence ao Fluminense, mas aí ele bota os lances do Iago. Eu acho que dos 180 minutos, 90 do Vasco, os dois jogos do Vasco, né? Que isso? Jogadinhas e tal, cara, bombou, assim, muito maneiro. É, o que me impressionou, Chuchu, eu conheci o Iago de ser teu filho e tal, sei que ele é da base do Flu, mas eu nunca o tinha visto nesse nível, de jogar no Maracanã com 60 mil, Campeonato Carioca. E é natural que o menino de 22 anos, que ainda não passou por isso, se acanhe. É natural, é normal, a gente vê. Mas ele foi pra cima, né? Mas devia estar preparado, cara. Comentava com ele. Meu filho, ficou um ano e dois meses no Fluminense sem jogar. Mas o profissional? No profissional, cara. Ah, ele chegou em profissional? Eu tava no profissional. Quem era o treinador? Treinador do Diniz, cara. Já agora, então? Agora, um ano e dois meses. E ele comentava, pai, o que tá acontecendo? Passa um, passa outro na frente dele. Eu falava, pô... E pra você incentivar? Falei, rapaz, uma coisa. Futebol ninguém engana. Eu aprendi na minha época, você quer ver o jogador na arena. Treinamento tem muito jogador de treino. Muito leãozinho. Mas quando chega essa oportunidade, a oportunidade não avisa quando vai ser, o dia que vai ser. Mas esteja pronto. Ele tá pronto. Ele se preparou para isso. Mas ele chegou a conversar com o Diniz porque ele não se tinha aproveitado? Não, não sei. Aí eu não sei, GV. Aí eu até hoje antes, pergunto, tô dizendo óbvio, né? Não sei o que aconteceu com o Iago ali no Fluminense. Ficou esperando no... Esperando, passava todo mundo, cara. Nunca foi pro banco um ano e dois meses, cara. E eu até preocupado, perguntava os caras lá, vem cá, alguns, não vou citar nome. Claro. Já, falava, o que tá acontecendo? Eu preocupado, né? Eu falei, o Iago tá indo mal no treino? Por quê? Pô, o Iago não tá sendo relacionado? Não, a culpa não é do Iago. Pra bom entendedor, né, irmão? Minha palavra basta. Sim. Aí eu falei, treina, meu filho. Vai treinar. Só a hora... Vai chegar, seja no Novo Gasto, seja em qualquer time. Claro. A gente tem um passo atrás, que na vez você tem que dar um passo atrás pra dar... Claro. De vez em quando, na vez tem que ser assim. E como é que veio o convite pro Novo Gasto? O Jânio e o Andrezinho, nosso amigo Andrezinho. Andrezinho, dentro. Me procurou, viu alguns jogos dele no 23, que sempre foi bem no 23, né? Ah, sim. Aí o Andrezinho me chamou, falou, pô, vamos lá conhecer o Novo Gasto, o Jânio também. Falei, vamos, peguei o Iago à tarde, vamos lá. Antes de começar a pré-temporada do Novo Gasto, isso. Ano passado, então? Ano passado, isso. Falei, vamos, meu filho, vamos lá conhecer, vamos ver o projeto. Andrezinho, amigo, pô, vamos lá. Cheguei lá, cara. O Nova Iguaçu sem treinamento é um absurdo. É mesmo? É um absurdo. Pô, time pequeno é um dos melhores que tem no Brasil aí, no Rio de Janeiro, sem dúvida alguma. Você já foi lá, não? Não. A estrutura... Foi há muito tempo atrás, estava construindo tá, ainda. Tá um absurdo a estrutura lá. Então o Iago falou, abraçaram o Iago foi, tá aí, ó. Desde o começo, tá jogando pra muita qualidade. É engraçado que eu falei com ele que ele é canhoto, né? Sim. Fez 3 gols de perna direita. 3 gols de perna direita, bola na trave, passe.
E eu como pai, como acompanho, tô orgulhoso demais, muito feliz por esse... Qual o jogo mais difícil que ele comentou, que disse, pô, pai, hoje foi difícil pra caramba? Qual o time que ele mais difícil de enfrentar aí no Carioca? Eu acho que, sabe quanto que o jogo quando pequeno, assim, entre eles, é uma briga, né? Bicho mesmo. Pé. Bicho pé, campo ruim, tudo, né? Todo diferente. Mundo corre pra caceta. Corre pra caramba. Bom, quando é time grande que joga, deixa jogar, que eu falo pra ele, né? Não é como o time pequeno, que o campo é ruim, você tem que equilibrar tudo. Eu acho que foi o jogo contra lá, o último jogo que foi em Saquarema. Lá é difícil de ganhar. Sampaio no... correndo, foi? Começaram perdendo ali, ele falou, puta, porque era passo pra classificação também. E ganha. Terminou em segundo com a vitória, né? Foi, terminou em segundo. Só atrás do Malvadão, né? Do Mengão. É, porque o Malvadão, pô, o Malvadão também é brincadeira. Eu tava sacaneando o Cal lá, eu falei, Cal, já parou pra pensar? Tipo assim, segundo tempo, aí cansou lá o lateral. Entra aí quem? Vai lá e fala assim, aí Cebolinha, quero sair, Tite. É. Aí vem o Bruno Henrique com aquela passada igual um cavalo manga larga. Mas o time do Nova Iguaçu tá preparado, cara. Bom, né? Bom demais. Porque é uma avaliação pessoal minha de ver. Acho que de todo mundo que trabalha com bola. O Nova Iguaçu, o primeiro jogo foi bem melhor. Foi. O segundo jogo ainda assim foi melhor que o Vasco. Os dois jogos. No primeiro jogo, acho que tinha que ser uns 3, uns 4. Tava bom tamanho, que tanto gol que eles perderam. Era pra matar o jogo no artilheiro agora. Era pra matar o jogo praticamente naquele primeiro jogo, né, cara? Sim. Que foi 1-1, né? 1-1. Então, e agora conseguiram passar contra o Vasco. E eu achei que o velho lá, o argentinão lá, o Ramon Dias, ia armar um esquema lá, mas o calzismo imperou. Estudou. E o gol, eu falei, Iago, fala a verdade, né? Porque o Cal tá aqui, não. Aquilo ali é treinado, o goleiro pega, o meia abre. Aí ele falou, é treinado. Treinado, é treinado, cara. Tá certinho, cara, o time. Treinado. Tu vê os jogos lá, sai naturalmente já. Já se conhece. Vê o contra-ataque dele, é mortal o contra-ataque do Nova Iguaçu. Teve um do Xandinho no primeiro tempo que ele arrancou ali também. Eu falei, Ave Maria. Os caras tão certinho no contra-ataque, cara. Tá bem demais, bem demais. Mas o... Faltam dois jogos pra acabar o campeonato. Falta dois. Dois joguinhos pra acabar o campeonato. Tudo pode acontecer, né, amigo? É, mas o Iago já tem planos de voltar pro Flu? Já tocou o Big Fone, Boninho? Atenção, o senhor está vindo para o... Já tocou o Big Fone? Já tem muita gente procurando, né? É, Chuchu? Pô, nunca vi meu celular tocar tanto na minha vida. Pô, falei que é isso. Vem do Japão, tudo que é lugar. Falei que é isso, rapaz. Mas vem de fora também? Vem, procura, que né? Que beleza, Chuchu. Mas que bom, cara. Que bom pra ele, né, cara? E você que é o empresário dele? Sou. Tô acompanhando. Já passou por muita coisa, né, Chuchu? Acompanho. Não é fácil, não, GV. Chegou lá no Madureira. Eu saí do Madureira lá, um paraibinha, vindo lá de Igaraçu pra conseguir vencer na vida no Rio. E conseguir. E vendo ver o filho assim, cara. Pô, isso é muito é legal, muito orgulhoso, Chuchu. Feliz demais, cara. Vamos lá, como é que você saiu de Igaraçu, no Pernambuco, pra parar lá em Madureira, do lado do Mercadão, lá onde meu pai vai comprar negócio pra Macumba lá? Papai vai. Vou lá também, Guilherme. Comprar um negócio, cervela, né? Que isso? A proteção. Tomar banho. O quê? É sal grosso, é alecrim, beijuí, alfazema. Mas quando ele deu uma dor, o quê? Cega ele, vovó. Tira esse olho no corpo pra lá. Tira pra lá, pelada, pô. Sai daqui. Ai, caralho. Muito vamos lá, bom. Meu pai. Vai lá, tava lá em Igaraçu, vamos meu lá. Meu pai veio primeiro tentar a vida, como todo nordestino, né? Mesmo? Vem tentar a vida aqui, veio primeiro, né? Aí veio trabalhar aqui no Rio. E aí, quando ele começou a conseguir um emprego, ele falou, vem todo mundo. Uns 4 meses depois, quando ele ficou aqui. A gente veio morar no Rio das Pedras, cara. É mesmo? É, Rio das Pedras, fiquei ali no Rio das Pedras, em 93 pra 94. Fiquei lá no Rio das Pedras e trabalhava ali na Antártica, antiga Antártica, hoje que virou shopping, né? Sim, sim. É, virou um shopping hoje e ele trabalhava ali. E eu jogando... Você tinha quantos anos nessa altura? É, tinha 13 pra 14 anos, cara. Molequinho. Molequinho. Aí eu fui fazer uns testes, né? Teste não. Aí os caras jogando na favela ali, os amigos falam, porra, vai fazer um teste, cara, procura um clube. Aí onde veio? O Madureira. E tu era magrinho naquela época, capa, né? Do hobby, meu irmão. 53 quilos, 54 quilos. Magrinho. Sério mesmo, magrinho. E aí, quem que falou? Vai lá no Madureira. Como é que foi esse primeiro convite? Quem que foi o abençoado que te deu essa ideia? Os amigos da pelada lá do futebol. E como é que tu foi parar em Madureira? Não, tinha teste, né, cara? Naquela porque época, não é perto. Né? Não. É perto, praticamente. Eu lembro até do 11-743, pegava. Janelão, tu não tinha dinheiro. Pulava roleta, Janelão, lógico. Meu irmão. Pô, quem nunca? Não faltava treino, é ruim, meu irmão. Magrinho que eu só... Na escorregou, já foi. Embora. Lá ele. Aí eu cheguei lá, vai lá procurar o Madureira. Fui, passei no teste, lá em...
Lá no... Como é no quartel ali? Como é naquele quartel? 24 Bibi? Não, Cifã, não. Casa do Marinheiro? Caralho, quartel lá perto do General... Vila Militar, isso. Fazer teste lá, cara. Eu passei. Primeiro teste, o cara viu, pô, esse garoto tem qualidade. No... Eu falei, vem, volta. Você vai jogar na posição de cabeça de área. Eu falei, ó, meu irmão, eu sou meia. Eu não quero mudar minha cadeia. Mas só hoje, quebra o galho, mas tinha qualidade no passo, o cara gostou, cara. Então no outro jogo você joga com meia. Depois dali... Quem era o treinador, você lembra? Nascimento. E tinha alguém que vingou também na bola nesse time seu? Não, não. Na minha época, não. Alguns ficaram por aí, não... É, depois não, de Chuchu, veio a safra do Léo Lima, Sul da Caveirão, Maicon... Isso, essa rapaziada, foi. Rodrigo Lindoso. Isso mesmo. Tiveram a galera depois. Aí o Flamengo comprou meu passe do Madureira. Mas porque teve algum jogo que você foi bem contra o Flamengo? Como é que, ou não? Foi bem pra caramba no estadual de 95, cara. Pelo Madureirinha. É Madureira. Olha quem era o meia. Eu de meia, Arthurzinho. Lembra Arthurzinho? Arthurzinho. Arthurzinho baixinho que jogou rei do... Fumaça da nada. Ele me orientando. Eu fui bem pra caramba no Carioca. Aí o Flamengo viu. Primeiro foi o Botafogo. Naquela época tinha uma seleção que fazia dos times pequenos. Convocava... Você é novo. Naquela época... Mas eu lembro, os melhores do time pequeno, pra fazer um apanhadão. Isso, os melhores jogadores. Aí o Botafogo tinha um amistoso no Japão. Olha, meu primeiro voo foi pra onde, meu irmão? Japão. Ih, rapá. Imagina, meu Deus do céu. E aí? Pro Japão, cara. Pô, foi tenso. Por quê? Pô, a primeira vez, nunca andou de avião, pô. Andar de pau de arara, pegar avião, pô. Ah, quando tu veio de Igaraçu pra cá, não foi de avião, não? Não, de avião. Tá de brincadeira, gente, porra? Viajei. Aí, tá de brincadeira, pau de arara, meu irmão. Três dias dentro do buzu. Buzu lotado. Aquele frangão assado. Calor da porra. Caceta. Pô, meu irmão. Viajei. Aí, meu irmão. E aí, primeiro eu vou, Japão. Meu irmão, pro Japão, um dia viajando, falei, não chega nessa porra não, não quero o Japão, porra. Japão fica onde? 24 horas, paramos nos Estados Unidos, mais 24 horas, eu falei, porra, esse Japão é na Lua? Mas me conta como é que foi no voo, cara. Eu quero saber do voo. O voo foi tenso pra caramba. Quem foi contigo lá do Flamengo? Ah, mas não, era a seleção ainda. Era Botafogo, pô. Era os babas do Botafogo, assim. Babas, não tô falando os melhores. Quem não tava sendo... Tá. É que não tá sendo relacionado, né? E a gente, como os melhores da seleção do Carioca, foi junto. É, representando o Botafogo. Sim. Eu joguei pra caramba lá, cara. Aí quando eu voltei, o Botafogo foi pegar um empréstimo com o Madureira. Onde eu joguei em 95. Ah. Foi campeão brasileiro em 95. Ah, verdade. Foi. Ah, é, tu tava em 95, sim, naquele time do tava, Túlio, magrinho, magrinho. Aí quando o Botafogo me chamou, eu falei, caramba, falando com meu pai, né? Saudoso pai que Deus tenha, pai. É a minha oportunidade. Respeito o Madureira, respeito tudo. Não quero voltar pro Madureira, não. É, diferente. Meu irmão, vou abraçar. Não deu outra, né, cara? Que time aquele? Aquela época de 95, 6 meses sem receber, GV. 6 meses? 6 meses, meu irmão, 6 meses. O grupo fechou e a gente conseguiu ser campeão brasileiro, cara. É ser campeão com 6 meses de atraso, eu nunca vi na minha vida. Sério? 6 meses, irmão. Era o Autuário, né? Era o Autuário. Esse treinador é brincadeira. O Autuário brinca. Dos melhores treinadores que eu trabalhei. Um dos melhores treinadores. Eu sou fã também. Pô, absurdo. Brincadeira. E tinha o Vagnão, né, no gol, Vagnão, né? Goleiro, parceiro lá de Nikit. Traz o Vagnão aqui, vou contar a história. Traz o Vagnão aí. Vagnão, a gente botou história pra caramba. É, o Vagnão. Tem um mercado, tem uma loja, como a gente chama? Um restaurante, né? É. No mercado de peixe lá em Niterói, rapaz, que mercado de São Pedro. Tira um dia pra visitar o Vagnão. Vai lá, meu irmão, tu escolhe o peixe na hora, o pessoal pesca, óbvio, né? Peixe pesca, né? Não tem dúvida, né? Não, pelo voo, o sapão. Tá caindo, né? Tá chovendo peixe. Tá chovendo peixe. Pô, bem de chover peixe, deixa eu ver aquele peixe lá do Rio, doce, você conhece aquele peixe? Piranha, deixa eu ver aquele peixe lá. Aquele peixe lá. Morre. Já viu o filme? Piranha? Cuidado, Pedro, Chuchu. Eu lembro da merda. Olha aqui, falando sério agora. É, time do Botafogo era muito bom, né? Bom, bom. Túlio Maravilha, Sérgio Manuel, Gotardo, Gonçalves, Leandro Ávila, Jami, Beto. Beto naquela época foi trocado pro... O Beto, nosso parceiro Beto? Beto, pô.
Junto, Beto naquela época era o 10, porra, do Botafogo. Fôlego do cacete. Que isso, mano. Que alegria aquela. Incansável, que o negão é pica. Que isso, eu nunca vi mesmo. Incansável. Mano. E jogava o negão, meu irmão. Não, e quando ele chegava virado no Flamengo, eu joguei com ele no Flamengo. Chegava virado, aquele cheirinho etílico. Aí ia começar o treino físico, o Beto era o primeiro. Primeiro, eu falei, que pode. Esse cara tá acompanhado, meu irmão. Eu o Ricardo descansando quando eu vi o negão vir direto. Eu não vou, falei, pô, esse cara tá mamando. Ai, cara. Não, o negão era foda. Parte física era absurdo. É absurdo. E jogava. E falava, Chuchu, não volta não, fica aí, meu irmão. É, pô. Eu, que não era muito de marcar, né? Até porque eu não aguentava muito também, né? E era outra época, era, Chuchu. Era. Antigamente, o cara que criava podia criar. Isso, pô. Falou tudo. Cada um com seu cada um, né? É. Cada um faz a sua função. Que lógico. Era, né? Cabeça já marcava, meia. Criava e atacante definia, né? Sim. Hoje em dia, meu irmão, salseiro da porra. Mas me conta uma história legal desse Botafogo aí. Você lembra ainda? Lembro, muita história. Me conta uma boa do Botafogo aí. O Botafogo tem a boa da Brasília Amarela, né? Que eu ganhei. Eu sempre fui fã do Mamão Assassino, cara. Eu soube dessa história, sempre, me conta. Sempre. Sou Mamão Assassino. Teve até o último show dele aqui no Rio, no antigo aqui, Via Parque. É. Eu fui o último show do cara. É mesmo. Eu era fã mesmo, cantava, meu irmão, pra caramba. Pô, imagina, tu cantando Robocop gay. Aí sai não, meu irmão. Mais engraçado. Agora não pode cantar não, irmão. Tinha mesmo por ti, agora não. Agora não vai... É porque era engraçado o Dinho, né? O Dinho é sacanagem. Sacanagem. Pô. Mas agora não pode cantar não, GV, essa porra. Robocop, não, mas é arte pode, pô. É, vai nessa hoje não em dia. Não pode, né? Melhor não, pode, não, né? Vai não. É, hoje não vai que é furada. Vai, vaca furada essa aí. É, não vai. Mas me conta, é da Brasília. Brasília, eu cantava, os caras inventaram... É, pegaram a Brasília Amarela no treinamento, eu nem sabia de nada. Olha, vamos lá, tem um presente pra você. Quando eu cheguei lá, cara, tinha uma Brasília Amarela no meio do campo. É sério? Sério, pô, tem tudo aí no YouTube, em TV, tem essas paradas. Olha, essa Brasília é pra você. Eu falei, que isso, meu irmão? Quem lembrou? Dizem que foi o Montenegro, presidente, junto com os jogadores. Fizeram lá a vaquinha pra zoar. Depois dali também, parece que o time relaxou, deslanchou, cara. Mas como é que relaxa? Agora é sério. Como é que relaxa com 6 meses sem salário? Cara, eu acho que tem um grupo, né, GV? O grupo fechou, cara. O grupo fechou, independente. Teve reunião com o Gotardo, com o Túlio, falava, meu amigo, estamos atrasados. O que que acontece? Se a gente ganhar esse título, vai sair tudo, vai valorizar todo mundo, né? E os caras vão obrigados a pagar. Isso que aconteceu. Não é fácil, meu irmão. Mas eu te falei, aquele grupo é inesquecível. Aquele grupo do Botafogo 95, excepcional, cara. Os caras fecharam, o grupo fechou, a gente conseguiu ser campeão, cara. Esse time do Botafogo de 95 é melhor do que esse time do ano passado, de 23, que jogou muita bola no primeiro turno? Ah, não se compara não, pô. A gente foi campeão, né, irmão? É, né? Modesta parte, não. É o último ano que ganhou. Quer dizer, acho que é o único brasileiro, último, né? O último. É o único brasileiro. 95, né? E os caras, ano passado, infelizmente, teve aquela situação que foi delicada, né? Eu nunca vi na minha vida. Eu nunca. Nunca vi. Eu não acreditava, cara. Não, a gente comemorou, virou o turno lá... Lá na Band, quando virou o turno, sim, eu comprei R$89,90 na Uruguaiana, um troféu. Sim. Comprei do meu, sério, dinheiro, não me reembolsaram até hoje. Fui lá, falei, aí entrega o título pro Botafogo. Era, que... Porque pô, o Botafogo fez no primeiro turno, mágico. Mágico. Todo mundo que batia no Engenhão era porrada. Era. E depois, rapaz, o que foi aquilo, Xuxa? Que isso, cara. Até hoje eu não sei, imagina os jogadores lá, cara. Não, cara, eu, olha... No futebol eu joguei 22 anos, eu nunca vi aquilo, cara. E salário em dia, tudo bonitinho, John Texel com dinheiro danado. Dando dinheiro lá, o gringo, né, jogando dinheiro, mas faz parte. Às vezes acontecem umas coisas que no futebol a gente não sabe o que tem que explicar, né, cara? É, e como foi, como você tá trazendo aqui, o Botafogo gente, campeão, né? em 95, com salário atrasado. Normalmente isso não acontece. É, diferente demais, geração diferente também. E né? aí quando é que foi a saída do Botafogo pro Flamengo? Ah, o Kleber Leite... Tinha um pedaço fixado, né, na época, pelo Madureira, o Kleber Leite foi lá e antecipou, comprou. Ah, porque tu tava emprestado, isso aí. O Kleber Leite foi lá, falou com o seu Lerdinho e comprou. Aí eu fui pro Flamengo. E teu pai era que time? Meu pai é flamenguista. Flamengo, né? É. Em Recife era tricolor, ele é santinha, né? E aqui no Rio é flamenguista. Santa é uma torcida, né? É, uma das maiores torcidas do Nordeste lá. Mas no estado ali? Ah, sem dúvida. Nem se compara. Com o esporte? Sem dúvida. Eu joguei lá, pô, em 2004. Realizei o sonho do meu pai, pô, em 2004. Realizei o sonho dele. Sempre passava férias em Recife, né? Todo final de ano. Fui pra lá, tava sem contrato, o passe era meu, né? Aí, pai, o cara me procurou do Santa Cruz. Ó, pô, tô interessado, tô sabendo que você tá aí e tal. Tinha saído do Brasiliense, né? Fui passar as férias. O cara falou assim, ó. Tem um presidente do Santa Cruz que tá atrás de você. Eu falei, é mesmo?
eu pensando, pô, eu dentro de mim, eu fiquei na praia pensando, falei, vou realizar o sonho do coroa, cara. Pô, que maneiro. Quando o cara me ligou, Iranildo, vamos acertar, eu liguei pro meu advogado, vamos lá conversar com o cara. Chegamos lá, no outro dia eu falei, pai, a apresentação vai ser lá no campo do Santa Cruz. E o véi? Pô, meu, não acredito, vamos? Cheguei que lá. Que foda, cara. Orgulhoso demais, chorava que nem criança. Pô, cara, que lindo. Chorava que nem criança. Falei, aí, pai, realizei seu sonho. Ainda consegui, quase que eu consegui ser campeão pernambucano. Deu ruim? Eu fui campeão no primeiro turno, ainda fiz 10 gols naquele campeonato. O Cook foi artilheiro, foi artilheiro e foi campeão. Ele tava ganhando, cara. Eu fiz o primeiro gol contra o Náutico, dentro do campo do Náutico, 1-0, gol meu. O primeiro jogo da final, gol meu. Falei, em casa a gente vai. Estado lotado, lotado. 3 minutos de jogo, 2-0 Náutico. Putz, inacreditável aquilo, cara. Eu nunca vi aquilo na história do futebol. Ainda a gente conseguiu fazer uma, não teve como reverter. Pô, que merda, hein? Aí, depois dali, eu fui pro Brasiliense, passei lá 8, 9 anos. Depois você me conta que você é rei Brasília agora. Você é mais conhecido que aquele cubinho lá, que fica assim lá. Modesta parte, tem uma história ali, cara. Mandava em Brasília. Mandava. Jogou um tempo. Eu enfrentei você em que ano? Tu tava no time do Nordeste, não tava? Foi ABC e Brasiliense que a gente se enfrentou? Pô, acho que foi, cara. Que ano foi? Não lembro que ano foi. 2004, 2005, 2006, assim, não? Essa época? Não, 2007 eu tava no Fortaleza, mas a gente não se enfrentou, não. Foi antes, então, 2005. Não, eu te enfrentei com o Flamengo, pô. Tu tô no Brasiliense e a gente no Flamengo. 2005, então. Que eu tenho aquela camisa cheia de patrocínio até hoje, parece um carro de Fórmula 1. Era isso mesmo, era. Eu tenho, pai, essa camisa, meu foi pai adorava. Foi em 2005, então. 2005. Contra o Flamengo. Obviamente eu estava no banco para variar, né? Porque eu nunca jogava. Aí eu quero saber o seguinte, como é que você soube que ia pro Flamengo, Chuchu? Kleber Leite foi uma coisa, como é que foi a ligação, a emoção, que como ligação? É que foi? Ligação, como naquela época eu tinha telefone, era pro fax, meu irmão. Era pro fax, chegava 3 dias depois. Mas quem te avisou, eu tava, o Flamengo? Eu tava na seleção, pô. Eu tava na seleção brasileira. Eu tava disputando a Copa Ouro na seleção lá nos Estados Unidos. Seleção principal? Sim, Zagallo me convocou. Que isso, senhor? Meu irmão. Hoje, Josinho. 95 foi a primeira convocação minha, que a gente foi campeão brasileiro. Sim. Foi eu, Túlio e Donizete. Que trio. Foi convocado no último jogo, lá em Manaus. E depois foi pra essa taça, o Copa Ouro, lá nos Estados Unidos. Fui convocado. E aí? Aí chamaram, caramba, Iranildo. Ó, chegou um fax aí pra você. Eu falei, opa, vai se apresentar no Flamengo. Eu falei, rapaz. Do nada. Eu falei, sério mesmo, cara? Do nada, assim? Eu falei, tá. Eu falei, tinha jogo na final, né, tal. Eu fui, quando eu cheguei no Rio de Janeiro, aqui no Galeão, tinha os caras que trabalham com segurança do Flamengo, todo mundo, Pinheiro. E eu já tava lá naquela época. Vamos direto pra o Ninho Duru. Vamos direto pra Gávea mesmo. Pra Gávea. Cara, cheguei na... GV, não é brincadeira não. Você sair do Nordeste. E ontem eu via o Zico jogar, todo mundo, Flamengo, a torcida. E depois, um tempo, tu realizar o sonho de jogar com a camisa do Flamengo, cara. Eu falo pro meu filho, eu falo mesmo. Eu realizei todos os meus sonhos na minha vida como jogador de futebol. Orgulho demais, cara. Você tem noção de vestir a 10 do Zico, de ser chamado carinhosamente pro Chuchu, a torcida gritar teu nome. Não tem igual, meu irmão. Isso não paga. E todo mundo te ama, né, Chuchu? Pô, falei que era você que hoje todo mundo... Porra, vou ver o Chuchu. Que bacana, que bacana. Pô, muito isso, maneiro. Isso que é bacana no meio de futebol, né, cara? Preço, não, né? Tem preço, irmão. E quando você chegou na Gávea? Chegou lá, quem te recebeu lá? Eu cheguei na Gávea. Aquele vestiário grandão da nossa. Ovo, né? Babão já tava lá, Babão. Babão, mal-humorado, que Deus o tenha. É, que Deus tenha. Mas Babão gostava de jogar, né? Naquele joguinho ali no Joque, né? Cavalinho, gostava. Jogava direto, eu falei. Aí quando eu sentei lá, num vestiário, sentei assim. O nego olhando pra minha cara, os jogadores falando. E todo mundo olhando. Ninguém comentava, como é jogador, né? Tem alguma. Eu falei assim, tem algum problema aí, meu irmão? Tava sentado no lugar do baixinho, irmão. Os corneteiros nem falaram nada. E aí? Eu, nada, não sabia quem era. O nego só olhando pra minha cara, passando pra lá, passando pra cá. Quando o Romário chegou, todo mundo olhando pra ver como ele ia reagir, né? Uhum. E o Romário sabe como que é a personalidade, tá dura. Falei, ele bateu no meu ombro assim. Tá no meu lugar, menino. Nossa, deu uma tremedeira do caralho. Deu uma tremedeira, mas relaxa. Você veio aqui pra... me servir da paz, né? Fica à vontade aí. É mesmo? Deixa tu ficar lá? Pô, então, depois dali, GV, peguei... Era só o Romário. Toma baixinho, toma baixinho. A moral grande até hoje com o baixinho, quem cara. Quem era o treinador nessa época?
Joel, pô. No Papa Flamengo. Joel. Ah, é, tu falou. 96. Ah, é, 96. Ele foi campeão mesmo. Carioca invicto em 96 com o Joel, pô. Pô, jogou muita bola ali também, pô, né? O nosso elenco era bom. Olha o banco. Eu, Valber, Dejair e Amoroso, cara. Ainda tinha o Amoroso, mano. Amoroso, meu irmão. Isso mesmo, eu lembro dele lá. Esse elenco era absurdo. Qual que foi a história do carro, do Romário, que tu bateu? Como é que era a história, cara? Pô, a história é boa pra cacete. Contar, meu pai, saudoso do pai. Meu, lá na Gávea, o estacionamento é pequenininho, cara. É um ovo. A gente parava ali atrás da sala da Dona José. Então, pequenininho, sabe disso. Pequenininho. Meu pai foi. Eu, Romário, comprei uma Porsche. Não é Porsche Cayenne, aquela Porsche pequenininha, conversível. Sim. Chegou, empolgado. Eu tava treinando, aí meu pai foi dar ré e tanto o carro, meu pai foi bater no carro do Romário na Porsche. Ele foi manobrando. Manobrando, tome no carro do Romário. Aí os fofoqueiros de plantão batendo no carro do baixinho. Aí ele falou assim, foi o pai do Chuchu. Eu falei, puta merda, pai, tanto carro pra bater, porra. O baixinho acabou o treino, me chamou, vem cá, Chuchu. Bateu no. Teu pai bateu no meu carro e falei, lascou. Vou fazer o orçamento. E amanhã eu trago pra você. Eu falei. Eu fui dentro do carro e falei pro meu pai, puta merda, pai, que merda que você fez, pô? Não, foi sem querer, agora o negócio entrou. Aí eu cheguei. O Romário é fogo. O Romário cobra. Porra, baixando dois toques em tudo. Aí chegou, Chuchu, tomou orçamento aí. Me deu uma tristeza. Você sabia quanto era? Caro pra porra. Imagina. Não falou valor da mãe alto pra cá. Eu falei, baixinho, não tenho esse dinheiro não, meu irmão. Eu não tenho não. Eu faço o quê? Falei, o seguinte, irmão, tem jogo aí amanhã. Me dá umas bolas aí. Nesse jogo, eu juro por Deus, todas as bolas só via Romário. Os caras, porra, Chuchu, acabou. Eu falei calado, né? Ninguém sabia da história, né? Eu calado. A Tito reclamando, Chuchu, no banheiro. Só tá vendo baixinho, porra. Eu tomo baixinho o gol. Falei, meu, aqui dentro de mim, porra. Vai pagar a dívida. Escuta só, GV. Aí outro passe, gol. Eu, puta, graças a Deus. Aí no outro dia, os caras falando, meu irmão, o que que houve? Eu falei, meu irmão, era pra pagar a dívida, porra. Ai, cara, ai, mano, essa história eu lembro, porra, não imagina. Dá não, cara, bom demais, cara. Caralho, muito bom, cara. E dentro de campo, tem alguma engraçada dele contigo? Não, é de dura, alguma dentro de campo, jogando com o Romário? Não, Romário... Dá dor em todo mundo, né? Dá, se dá. Tocar a bola pra ele, eu já sabia. Dá. Mas comigo, no comecinho, esse episódio, 96, peguei moral, né? Mas com o Romário tem um episódio engraçado. Você sabe, né? Que o Romário sempre reclamava, né, cara? É. Tocar a bola pra ele. Já você era. Se lembra, nosso amigo fala essa história, mas é pura realidade. Lógico. Nosso amigo Rodrigo Fabri. Lembro. Rodrigo já grandão, 21 anos, chegando no Real Madrid, vou mandar. É. Eu falei, vai mandar muito. Cheio de moral, mandava prender, mandava soltar. Aí no coletivo, no jogo. Rodrigo Paulo, tá entendendo cada jogador, né, irmão? De chutar. Sim, a minha característica é colocar o cara na cara do gol, sim, né? E o Rodrigo Paulo é limpar e chutar. Chuta a estrela. Lembra do Jacozinho, não? Jacozinho sofrido. Dava tempero do moleque. Vai tomar no cu. Morrer. Escuta de vez. Vai se fuder, cara. Aí aconteceu. Quando ele foi no jogo, o Romário toca a bola. Vai tocar, não? No outro dia, o Rodrigo foi o caído do jogo de todo. Da concentração. Do banco, também. Do banco de tudo. E eu falei, Rodrigo, eu falei. O baixo era muito moral, cara. Era muito, cara. Aí, muita, muito. Não era absurdo, cara. Cara, teve uma...
Teve uma cena. Ah, não foi o Fábio, não. Foi com o Mendes. Eu confundi o jogo. Teve uma também que eu vi que foi engraçado pra caralho. A gente era do sub-20, né? Aí a gente fazia a preliminar de vocês. Aí tinha preliminar naquela época. Isso, isso. Aí a gente chegou aí, o Rodrigo Mendes, que fazia gol, ele tinha feito gol na final contra o Vasco. Chegou lá, aí a gente foi jogar a preliminar. E tinha o Mozart, o volante de cabelinho loirinho, assim, do Flamengo. Aí a gente, eu no banco, pra variar, meu irmão do sub-20, Diegão jogando, o Andrezinho tava tendo esse jogo. Jogando. O Andrezinho, o Jean, o Tchotchomeri, todo mundo. E aí o cara veio, assim, na geral, né? Tinha geral assim, nessa época. Tava, Rodrigo Mendes! Rodrigo Mendes! Aí o Rodrigo Mendes olhou, tipo, felizão, né? O cara já falou, pô, paguei ingresso só pra vir aqui falar contigo, pô. Aí ele, porra... O cara, só pra te mandar tomar no cu, que eu te odeio, sei que é. Chuta do cara. Beleza, aí o Rodrigo Mendes, porra, qual é? Aí todo mundo, a gente do banco, só que o Mozart tava do lado, riu, qual é? Até o Rodrigo riu também, riu. Aí o cara, tu tá rindo de quê, Mozart? Eu te odeio mais que ele, porra. Essa época tinha geral pertinho, né? Porra, ali era a pressão do caramba. O time tava mal pra caramba, oscilava. Porra, é bem no Carioca. Caralho, muito bom do Romário. O Romário é foda, mano. É, cara, não, personalidade do cara, mas resolvia. Porra, ele falava, vou contar uma história do Romário aqui. 98. Eu não sei qual foi o ano, 97, 98. Ele fez uma aposta comigo e com o Beto. Pra tu ver que o cara é predestinado, cara, pra fazer gol. Sim. Ele falou, Beto, Chuchu, vem cá. Aquele jeito dele. Vou te dar 10 gols pra você e 10 gols pro Beto. E eu vou ser artilheiro dessa porra. Assim, eu falei, mas vale passe da gente não. Tem que dar passe. Vai ser um valorzinho. Eu falei, porra, quanto que é, Beto? É isso. Eu falei, porra, é isso? Eu falei, vamos dividir aí você e Beto, né? Vamos dividir. Tá bom, vamos dividir. GV, no Carioca, não sei qual foi o Carioca. Quando foi 10 rodadas, ele deu 20 gols, né? 10 mil, 10 pro Beto. Eu falei, Beto, o homem tá com 15, Beto. Não toca a bola mais pra ele, não, porra. Ele quer perder o dinheiro, porra. Chuchu, ele vai dar duro. Eu falei, não tem que tocar, não. Eu falei, toma, teve um jogo contra o Laria. Tava, ó, eu e Beto, só fiz um, foi 21 gols, né? 10 mil, 10 do Beto. E um gol que eu fiz, foi 21. O Romário tava com 15. Jogo contra o Laria, eu sei que quem, na Bariri. O Romário fez 4. Puta 19, merda. 19, eu falei, Beto... O baixinho tá chegando, porra! Brincando! Foi artilheiro. Foda, né? 23 gols mais alguém. Eu falei, Beto, e agora, né? Foi treinamento, no outro dia, apresentação. Eu falei, ele vai esquecer, né? Foi brincadeira. Esqueci. Não é brincadeira. Cadê o Chuchu e o Beto? Eu tô tomando um banho, querendo ficar escondido, né? Vem cá, Chuchu. Beto, vamos lá, meu irmão. Sacar. Rapaz, foi do cara. Apostar com o baixinho, meu irmão? É, meu. Bicho é foda. Foda, né? Mas foi a história pra tu ver. É de caralho. Mas ele gostava muito de você, né? Gostava. Ele tinha um carinho diferente. É, tinha. Comigo, com o Beto, com essa. Gostava tinha, muito, né? muito. Comigo, então. Até quando ele foi pro Valência, ele tentou me levar, cara. É mesmo? Foi 96 ou 97, se eu não me engano. Ele tentou me levar, ele me ligou de lá. Chuchu, pô, vamos vir pra cá. O Kleber Leite, meu amigo Kleber Leite, não deixou. Porra. Pro Valença. Aí foi o Marcelinho Carioca também nessa época. Tô vendo as histórias que tá vindo na minha cabeça. Isso que aconteceu, cara, comigo. Mas também tá que no... ano que você trabalhou com o Evaristo lá? Evaristo eu trabalhei em 98. 98, né? E 2000 no Bahia. Mas tem umas histórias boas com o Evaristo também, não tem? Ah, tem. Evaristo o pessoal tá falando aqui no chat, ó. Tem. Maurício, João Luiz, Arthur Curtinhas, Adson Mendonça, Brazilian Football Unlocked, Cadu Carioca, Beto Guimarães. O Betão tá aqui também. É. Beijo pro Betão, que é dono aqui da AGR. Ah, manda abraço. Nosso parceiro, beijo pro Beto, melhor estúdio do Rio de Janeiro, disparado, tá aqui com a gente. Galera, aproveita pra dar um like aí nessa resenha, que é bom que eu respiro, senão o Chuchu vai me matar do coração. Ele vai contar a história do Evaristo agora e vai imitar o Evaristo também. Então você dá um like aí, aproveita pra seguir a gente, pô, dá uma moral pra gente. Em 2000. Ah. Lembra que veio a ESL 2000, se eu não me engano, pro Flamengo, contratou o Edilson. Foi 2000, Foi, contratou Edilson, Denilson, todo mundo. Aí tirou meu espaço. Eu fui ao Evaristo, vem pra cá, pô, acaba. Vem, Chuchu! É o Bahia, eu falei, boa, tô aí, professor. Fiquei 4 meses com ele. Mas o Evaristo participava do Dois Toques da gente. Eu lembro. E tinha jogador no grupo que não gostava às vezes, né? Que ficava fora do time e tal. Aí eu fiquei ouvindo o cara falando assim, antes do jogo no Dois Toques, vou dar um carrinho nesse coroa, cara. Sacanagem. Falei,
faz isso não, faz pro cara, faz isso não, deixa o coroa, pô. Aí o cara foi, o Evaristo pegou na boca da cavoadora, toma. No véio? No véio, o quê? Que isso, Ju? Foi. Foi? Aí o Evaristo falou, porra, quer me lascar? Sai do treino, caralho. O cara tava escalando pro jogo, o cara caiu. Cara... O cara caiu. Ai, caralho. Aí o Evaristo é o cara, que excepcional, cara. Aí tem uma história aqui também no Flamengo. Não, então, eu tô lembrando aqui os episódios. Nosso amigo Maurinho, Maurinho. Maurinho, falei com ele ontem. Maurinho, treinador tá lá, é. Abração, Maurinho. Meteram a mão no time dele lá, né? Foi mesmo, foi? É, rapaz, o time dele tinha que ganhar de 8. Mas tá bem, né? É, mas o time, ele tava puto pra denunciar. O time dele tinha que ganhar de 8, porque tem um resultado lá. Aí quando teve 7-0, os caras fizeram o caicá e saíram. Ele me ligou o puto, porra, tem que denunciar isso aí, foi, filho, pra resolver isso. O Maurinho também lançou o Iago no Barcelona aqui. Vamos falar do Maurinho 98. Treinamento. No, treinamento foi no Fabarra. Já era Flabarra. Já era Flabarra. O Evaristo, treinador, voar. Aí o Maurinho tava fora assim, o Maurinho foi... Teve um lance lá que o coroa, porra, Maurinho! Porra, tá cruzando errado, caralho! O Maurinho, vai pra aquele lugar, porra! É. Tu vai... Oh, eu te meto a porrada, hein? Ai, te ria muito, cara. Ai, senhor. Puta que pariu, meu irmão. Ai, senhor. Cara, eu vi uma Evaristo. É muita história, você corotei. Cara, eu vi uma Evaristo com o Edson, lateral direito. Não sei se você lembra. Edinho. Lá de Cabo Sul. É, Cabo Sul, é. É. Porra, o Evaristo parou na roda, o bobinho rolando, chuchu. Bobinho rolando, eu tava do lado do Júlio César, porque quando apertava eu dava no Júlio, que o Júlio salvava a gente. Que o goleiro sempre quebrava, era, sabe? Porque o Júlio não. É habilidoso, o Júlio era. Aí o Evaristo parou o treino, pi, a roda, ele participava do bolo. Eu tô falando, pô. Para, pá. Aí falou assim, que é isso aqui? Aí todo mundo quieto, né? Todo mundo, aí o Júlio César, aí Edinho, tu não é malandro? Fala aí. Aí o Evaristo, que é isso aqui? Aí, porra, todo mundo quieto. É. Porra, não vou falar, não, não sei o que, que é. Garoto. Aí o Júlio César, vai, Edinho. Aí, Edinho, isso é mole. É. Isso é um. Sim, um seu. Sim. Aí ele, só se for o seu, porque o meu é assim, ó. Só se for o seu, o meu é verdade. Ele pegou, estava atrás do garoto, né, da barra. Adorava os órgãos da barra, cara. Muito bom, cara. Muito bom, Evaristo, meu irmão, cara. Ah, e tem alguma engraçada dele lá no Bahia? Vai essa daí, do Bahia, essa daí. Eu falei do cara que deu carrinho. O cara caiu, meu irmão. Porra, ele é muito engraçado, cara. Puta muito, merda, muito, velho. Todo mundo, cara. Ele e Joel são lenda do meio do futebol. Porra, cara. Joel também tem bastante. Conta pra do Joel aí. Joel é bom pra caralho também. Joel, cara. É. Papai Joel sempre ia, em 96 ia no, na concentração. Sim. Você pegou a concentração ali em São Conrado, não, né? Peguei, pô, no casarão pegou? Ali? Sim. Em frente fecha a mão? Sim, peguei, pegou? Pô, peguei. Tu sabe que tinha quarto pra cada um, né? Sim. A quatro de cada. Não, vocês do profissional tinha pra cada um. A gente era amontoado todo mundo. Cantinho, né? É. A gente fazia gato na TV a cabo pra poder ver os canais aqui, os canais, né? Ah, o Joel toda hora, à noite, ficava comigo e com... E ficava comigo e com... E ficava eu, Sávio, Marcos e Gilberto no mesmo quarto. Gilberto Barreco? É, lateral. Batata, é, Gilberto Batata, gente fina. Panturrilha parece um melão. Que panturrilha que era. Tinha que rasgar o meião, pô. A panturrilha... É verdade. Não é não? Alargava o meião mesmo, é verdade. Não dava não, meião não, tem que ser especial. Olha o Joel, porra. Chegava 9 horas da noite, pô, quase toda a concentração, pô. E aí no quarto procurava, cadê o chuchuzinho? Eu dormindo, né? Já 9 horas da noite, pô, jogo, né? Tá, ele batia no quarto, liga a luz aí. Eu assim, com, sabe, lá vem o Joel, eu com o cobertor assim.
Acorda, meu filho. Já tomou dedeira? Já tomou gagal? Que porra é essa? Foi 9 horas da noite, dedeira e gagal, porra. Que é gagal, cara? Porra, é mingau. Mingau. Agora que eu entendi dedeira. Essa porra. Tomou mingau. Dedeira. Dedeira e mingau. Ai, gagal, muito gagal. Muito bom, cara. Era demais, cara. Ele vai nos quartos mesmo. Aí teve outro jovem agora. Essa é a última. Você não vai aguentar nunca. Se quiser, a gente para de beber água ali, cara. Não, tranquilo. Ah, o Joel falou pra mim assim, chuchuzinho. Olha. Eu passei um ano sem trabalhar. Eu falei, meu professor, porra, que fase ruim da porra. Ninguém me queria. Eu falei, faz parte, professor, às vezes acontece isso. Aí eu fui procurar uma rezadeira. Imagina o Joel falando essa porra. Então, é, cara, tu não aguenta não, cara, isso que eu tô falando. Ele falando sério comigo, né? Eu fui procurar uma rezadeira. Sim, no centro da cidade. Eu peguei o elevador. Eu não, chegando perto dela assim. Peguei o elevador 11º, vamos parar da terça. Quando eu abri a porta do elevador, ela tava de frente e falou assim: desce, vai tomar um banho de cachoeira, tá muito carregado. Fudeu. Eu não aguentava não. Eu vou morrer. Joel é uma lenda. Ai, meu Deus. Puta que... Essas histórias. Ai, ai, cara. Tá carregando, vai tomar um banho de cachoeira. Oh, meu Deus. Ai, Deus. Cara, eu, já é Paulo, muita, não, muita, muita resenha. É muito, eu tenho tanta resenha nesse cara. Cara. Ai, agora para, eu posso contar. Cara, já é, ele fez isso com a gente naquele ano que a gente precisava ganhar. Foi 8 de 10, Lidton? 8 de 10, né? 2005? No Flamengo. Eu tava no Flamengo. Sem jogar, óbvio, no banco. Ele tava comigo lá, tá? No Brasiliense. Depois que ele foi... Isso, o Kleber, isso. O Kleber me ligou. O Joel, como tá aí? Pô, ele tá bem no primeiro turno. Vou trazer ele pra cá. No outro dia o Joel tava lá. É, pô. Eu lembro da apresentação dele com a gente foi lá. Foi em 2005 que caiu. Isso. Aí conseguimos livrar. Aí ele falou, ó, gente, sabe como é que é? É difícil. Mas lá eu vou conseguir e tal, não sei o quê. E aí que a gente foi pra Granja Comari. Sim, ficava lá uns 15 dias. Sim. Pra sair, porque a galera tava quebrando, meu irmão. Porra, 4 meses de salário atrasado. É. Quando você engrena, vai, que foi o que aconteceu. Isso. Mas antes de engrenar... Vagabundo ia pra pista o tempo todo. O quê? Ali era, meu irmão. Era mesmo, era? É, o quê? E aí, o salário atrasado, os caras não tinham nem que cobrar, mas beleza. Meu irmão, aí a gente, cara, era muito engraçado, que aí ele ia nos quartos e falava, e aí, já comeu o papazinho? Aí era eu e Diego Souza. E o MSN, lembra do MSN? É, era um bate-papo pela internet, sim, bombou. É. O MSN tava bombando. E o Diego Souza tinha lá um computador, lembro de um Toshiba azul, nunca vou me esquecer, que ele me emprestava às vezes. E eu ficava com ele ali, que eu não tinha ainda, falando, né, não sei o quê, com a galera... Aí ele passava nos quartos todo dia, 10h15, ó, vim aqui, papai veio aqui dar boa noite, papai, não sei o que, não sei o que lá. Aí esse dia tava o Diego Souza lá, meu irmão, e ele tá, e a gente olhando e falando, cheio de janela aberta na conversa. Ele entrou, olá, boa noite, papai veio aqui, já papamos, já teve a ceia, vão miminha? Aí Diego Souza, mais 5 minutinhos, ele chamava o Diego Souza de boi bandido, por conta daquela novela América. Lembro, novela. Aí ele, boi bandido, o Diego era forte, pra caralho. Né? Vou te dar 5 minutinhos, papai vai ficar aqui conversando. E aí você desliga, tá? Aí Diego, tá, e ficou lá uma resenha com a gente contando história, a gente rindo pra caralho, porra. É. Terminou ele, ó. Papai tá confiando em vocês, hein? Papai tá indo. É. Fecha o computadorzinho. Aí Diego desligou o computador, botou. E Joel saiu. Papai vai apagar a luz, hein? É, tá tacando. Apagou criança, a luz, aí a gente deixou a luz de cabeça que tinha lá na granja. Moleque, só que a gente ficou conversando. Normalmente ele fazia isso. Quando ele virava as costas, a gente ia abrir de novo. Sem dúvida. Só que nesse dia, não sei porquê, mano. A gente ficou conversando. Pô, ele vai voltar, vai voltar. Cara, não deu outra. Ele não saiu. Ele esperou uns 5 minutos. Foi.
Papai voltou, hein, cara? E a gente tava pegando com o Ele é foda, cara, pô, muito engraçado. Mas não tem como, né, você ficar com raiva do Joel, né? Cara, a pré-eleição dele ali era uma parada maravilhosa, cara. Ele conquistava todo mundo, né, Todo mundo tava satisfeito. Era com ele. Quem nunca jogava, quem não jogava. Sempre foi assim, é verdade mesmo. E a galera que não jogou bola, ou que não trabalhou com ele, não vai entender essa porra. É, não entende. Porque a galera até às vezes fala meio que desmerecendo. É. Mas ele fazia os caras correrem pra ele. Pra ele, é isso mesmo, cara. Porra, a gente tava lá embaixo pra cair, era 90% do chão. Tava chateado com o cara. O cara do grupo, o cara é excepcional, ele. Quem botou seu apelido de Chuchu? Ah, foi o negócio da mão assassina. Foi Joel e Romário, pô. Ah, foi com ele. Pô, o que tem a ver com o Chuchu? Ah, você é meu Chuchuzinho, era, meu. E tu ficava cantando essa Cantava, feliz da vida, ganhava o jogo, cantava lá e colocaram. O Romário e Joel, Chuchuzinho. Chuchuzinho pegou mesmo. Pô, Joel é muito bom, mano. E da Leon, pô, muito bom mesmo. Tu trabalhou com ele em algum outro clube? No Brasiliense, pô. Você que levou ele? Foi. Indiquei ele lá. Falou com o senador? É, senador. Tinha três opções lá, mas as opções que o senador tinha falado comigo era o comando dele agora, Osvaldo, né? O Paulo Otuoro, mas o Paulo Otuoro tava no São Paulo, foi até campeão, tudo, e o Joel, na mesma hora. Pô, traz o Papai Joel. Na hora tava... Tô até ruim. O Papai Joel chegou lá, feliz da vida. Ô, meu chuchuzinho, estamos aqui de novo. O Joel tem uma mania... De esquecer o nome do jogador. Não é o jeito dele, não sabe. Porra. Não sabe. Até hoje ele não sabe o nome. Ele fala, meu goleiro, quero. Aí tinha... Na época, meu irmão jogava. Tinha um irmão que jogou, sim, né? Então, ele não sabia o nome dos jogadores, assim, ele colocava apelido. O apelido do meu irmão era cheio de pelo. Por quê, cara? Muito cabeludo. Aí, a água deixou no buraco errado, lá ele. Escuta só. Cheio de pelo, é bom pra caramba. Tinha dois, lá dois, ele. Tinha dois caras que jogavam pra caramba. Pituca e Robson. Pituca e Robson. Tu lembra? Depois tu jogaram conhece, no Atlético Goianiense. Tu sabe. Conheço, enfrentei mas dois. Mas de latinha não era, né? Estragadinho. Joel. Vou colocar Brad Pitt e Rodrigo Santoro. Brad, vem cá, Rodrigo Santoro. Brad. Não tem como ficar com raiva do jogo, não, cara. Não tem, não, cara. Aí conquistava todo mundo. É, cara. A Pituca é velha. Não é, tu sabe. Pituca e Robson, tipo... Brad Pitt e Rodrigo Santoro. Ai, senhor. Ai, cara. É bom demais, cara. Muito bom. Tempo bom, cara. Porra. E aí, e como é que foi lá? Deu certo lá? No Brasileiro? É. Deu, pô. A gente foi bem no primeiro turno, cara. Mas teve aquele episódio, lembra do juizão que... Do Edilson? Edilson Pereira. Sei lá, uma parada dessa aqui. Teve mas teve jogo do Brasiliense envolvido? Não sei. Mas ele perdeu... Aí vocês perderam ponto, foi não, isso? Não, a gente perdeu dentro de campo mesmo. Foi mal pra caramba no segundo tempo. No segundo turno fomos mal pra caramba. Depois conheceu o Brasília melhor e... Brasília é bom, né? Pô, bom. A qualidade de vida ele é excelente, pô. Eu estive lá ano passado, né, com o Carioca. Excepcional ali, teve jogo lá do... Aonde ali tu foi? Lago Sul, ali naqueles clubes? Eu fui fazer o jogo, não, da o Carioca, alguém vendeu o bando de cão pra lá. Ah, sei, mas foi no... Foi no Mané Garrincha. Grande, tá bonito no estádio. A gente ficou, né, a equipe da banda, nos hotéis bonitos. É, ali. Pertinho no estádio. É, um pulo, dá 5 minutos, aqueles hotéis, setor hoteleiro ali. É, aí, porra, mas tinha uns restaurantes legais. Ah, lá é bom pra caramba, lá é show, a qualidade, ali funciona. Pô, mas tu tava morando no Rio um tempão, praia, como é que você adaptou lá? Ah, pô, fiquei 9 anos, né, cara? É muito tempo. Porque não tem muita coisa pra fazer, né, Chuchu? Era bem que a gente viajava toda hora, né? Série B, viajava tudo que é lugar. Mas a qualidade de vida é excelente, cara, lá. E não tem tanta violência, não, né? Tem. Como é Lago Sul. O roubo lá é diferente, não é na rua, né? Lá é diferente. Mas o roubo é diferente. É organizado. Porra. Fazer o quê, né? Naquela época. Eu fui entrar nesse negócio também de ser deputado. Nossa senhora, barca furada. Que barca furada também. Como é que foi essa porra, me conta? O que acontece, GV? A gente, conforme eu fui jogador, e pro esporte brasileiro é muito... Deixa a desejar. Então, como eu tava... jogando, campeão várias vezes lá, com nome. Falei, eu vou entrar pra política pra tentar fazer alguma coisa pro esporte. Sim. Ah, meu pensamento era claro. Esse. Tentar ajudar o esporte aqui a divulgar. Rapaz, meu irmão, é muito podre. Mas tu ganhou? Ganhei o quê? Ganhei foi pensamento. Ganhei o quê, meu irmão? É mesmo? Nada. Mas tu não tinha moral pra caralho lá, não, pô. Mas meu filho... Mas vou te falar, papai do céu sabe o que faz, irmão. Melhor livramento, o nome disso é livramento. É, isso mesmo, falou tudo. Porque... Minha mãe até fala isso, Elaine. Fala, foi o livramento pra você. É, pô.
Que é... Pô, meu irmão, é difícil demais. E se meter nessa porra desse meio... Mas o meu pensamento tem gente boa pra caramba, mas tem muitos vagabundos também. Pô, eu queria muito, cara. Mas vim embora. Aí, que você falou, papai do céu, sabe o que faz. O Iago veio pra cá em seguida. É. Aí, tinha quantos anos quando você veio? Veio pra cá com 14 anos, pô. É, não tem tanto tempo assim, 8 anos. Foi 8 anos atrás. Foi quando? 2014, 2015, né? Agora, pô. Nem 10 anos. É. Faz 7 anos que ele tá no Fluminense? É, 7 anos, né, Paulo? 8 anos. Aí, foi, pô. Pô, mais um cria de Xerema, né? Porra, quanto nego bom de bola, geração, né? Geração do Iago 2001, excepcional. Quem tem mais? Quem vigou é. Na geração do Iago foi Luiz Henrique, André, Martinelli, Biel, JP, porra. Marcos Paulo. Porra! E só o Iago que veio jogar agora que tá explodindo. É o tempo de papai do céu. É isso mesmo, mas o único... 2001, a geração 2001, excepcional, irmão. Mas você é o empresário dele. Sim. Obviamente você tem uma responsabilidade de gerir a carreira do teu filho, é natural. É, sem dúvida. E você passou por muita coisa, então isso é bom. Mas o que você acha que é melhor pra carreira? Você, tem nada a ver com a opinião de Iago. Você, se puder escolher aí pra fora do Brasil, como os moleques estão lá, um tá na Inglaterra, né? O André daqui a pouco tá indo também. Segurar o André aqui vai ser difícil. É difícil. O André. Muito difícil. O que tu prefere? Voltar pro dinizismo? O que você prefere? Eu preferia, um exemplo, pro Iago, né? Mais oportunidade. Aqui? Aqui. Jogando aquela meiuca ali com o Ganso, com a rapaziada. Não sei. Renato Augusto. É bom pra ele sempre ter um jogador... Lógico. Pô, você vai aprendendo com os caras experientes. Sim. Mas tem que ter oportunidade, mano. Vai voltar pra ser que ele passou, eu prefiro pra fora do país, procurar outro clube. Eu, como pai, como tudo, eu prefiro. Ele tem contrato até quando? Até 2024. A final de 2024 agora. Que também dezembro. Conhecido como esse ano. Esse ano, né? Acaba agora. Pô, Chuchu, mas daqui a 3 meses ele tá já livre. Pode ter pré-contrato. Isso eu tô falando, vamos segurar. Aí vai tudo pro bolso do... Ai, Itacuraçu lá. Como é o nome? Itacuraçu, não. Curuçu. Igaraçu. Igaraçu. Eu misturei com a minha cidade. Taipu. Aí rima. Mas assim, é oportunidade, né? A não ser que, pô, termine agora o Carioca. Cara. Ou o cara chama ele lá, não, o Mário, a galera chama. Se for pra jogar, cara. Não adianta, GV. Mas agora o time tá recheado de craque, de craque, né? Ele já não passou 1 ano e 2 meses. Tava lá. Sabe que o Iago aprendeu a jogar futebol agora 2 meses no Nova Iguaçu? É. Será? É. Não, né, amigo? É. Aqui pra nós. Eu fui jogador, eu sei como que é. Não. Porque não deram oportunidade pra ele, cara. Sim. Não deram. E agora como que virou agora, pra favor dele, agora, né? Agora, virou pra... Mérito dele, cara. Sim. Mérito dele. Eu falo pra quem joga é você, meu amigo. Tudo que tá acontecendo na sua vida aí, eu já passei. Então você tá passando porque é mérito seu. Quem joga é você. Sim. Então, eu falo pra ele, vai se divertir. As coisas vêm tudo naturalmente. Eu tô aqui pra te apoiar. Pô, muito... E ele falou isso lá com a gente na Band. Eu nunca coloquei obrigação no Iago. Eu falo pra ele, vá se divertir. Pô, que foda. Vá jogar com alegria. Faça o que você mais gosta, o quê? Pai, eu vou contar pro Iago, a história do Iago. Porque até fico até assim... Porque é emocionado, porque não é fácil, cara. Quando já passou 1 ano, 2 meses, agora, eu ia pro treino, eu não via felicidade no meu filho. Falando assim, pai, porra, o que tá acontecendo? E você como pai, como meu jogador, tu vai falar o quê, Gê? Sim, difícil. Tu vai falar, eu sei que acontece com muitos jogadores, com tudo, mas eu conheço meu filho pelo talento, pela pessoa, pelo jogador que ele é. E tá demonstrando. Ali eu fiquei arrasado, cara. Vou contar um episódio pra você, quem não gosta, tudo, mas Iago é muito equilibrado. Parece. Muito centrado com o que ele quer. Isso que eu tiro o chapéu pra ele. É um cara muito responsável, além de ter um talento, não gosta de chegar atrasado. Eu era assim também, eu sempre chegava 1 hora antes do treinamento. Foi legal. Sempre na minha vida. Eu nunca gostava de dar satisfação pra ninguém. Pra você chamar atenção, nunca gostei. E ele é mesmo jeito. Então o que acontece? Quando ele falou pra mim, pai... Tá difícil pra mim. Meu irmão... Dói, né? Fica até arrepiado. Nem imagino meu filho passando por isso. Todo mundo passa na minha frente aqui no Fluminense, pai. Todo mundo, o que acontece? Eu falei, cara, calma, tem certas coisas no futebol que a gente não sabe. A gente sabe. Eu não vou falar publicamente, eu sei. Eu falei, vai treinar, vai se dedicar, que sua hora vai chegar. A hora dele chegou. Amigo... Agora seja o que Deus quiser. Tá jogando pra cacete. Moleque é liso. É muita qualidade, cara. Moleque canhoto, é liso. Muito tranquilo, cara. Então, vamos apoiar. Vamos embora. Vamos ver o que vai acontecer. Agora eu falei, foca nas finais agora. Agora tem um tal de Nicolas de la Cruz aí, que é os caralho de asa, né?
Aquele ali, ele pegou outro, né? Ele pegou aquele baixinho que bate pra cá, quase machucava ele. Qual? O Vasco. O Medel? Que isso? Que entrada foi aquela? Porra, aquilo ali quase que eu entrei de carro da porra no Medel. Imagina o Chuchuzinho. Dois pra Medel. Puta que... Que entrada foi aquela, meu irmão? E aquele cara que tá ali de barba ali, João Lidton, o editor-chefe do Donos da Bola. Sei, sei. Na Band. Ele botou uma lupa no lance. Ah, tu viu? Eu vi. Ele botou uma lupa no lance. Tu viu o lance PD que meu irmão, meio segundo. Não é centímetro, é segundo. Porque o Iago conseguiu tirar o pé. Foi. Meu irmão, se pega. É, já era, moleque quebrava. Moleque ficava em 6 meses fora. Era, pô. Uma entrada. Aqui dá até arrepio, mano. E não aconteceu nada. E cadê o VAR? Porra, tava na frente do Yuri. O Yuri, o árbitro, tava... Que é bom árbitro. É bom, bom árbitro mesmo. É bom árbitro. Pra caramba, foi. Tava 1 metro. E o VAR? Nada. O que, que tu pensou, Xuxu, na hora? Não, deu vontade. Quando eu vi, eu tava assistindo. Vou entrar pra dar uma porrada nesse baixinho aí, cara. Esse Medel, pô. Que raiva que você der. Como pai, como tudo. Que raiva que E veio. O Iago falou que ficou um pouquinho inchado, né? Tá inchadão lá. Veio melhorar agora. Bota o pezinho pro alto, bota o pezinho pra lá. Tá lá, tranquilo em casa agora lá. Mas eu vou te falar, ele vai precisar fazer a melhor atuação da vida dele. Ele não, né? É, o Iguaçu inteiro. Iguaçu, sem dúvida. Porque o time do Flamengo azeitou, mano. Deu uma encaixada agora com o time. Mas você sabe, eu sei disso. Mas futebol acontece de tudo. De meu. Tudo, pô. Quem diria que o Nova Iguaçu ia passar do Vasco? É, pô. Fala a verdade. Não, 120 ninguém, milhões. Ninguém, é. Quem 120 milhões de investimento. Reais. Então, por uma folha de 250 mil. Futebol não tem isso, não, gente. Não tem, amigo. Futebol. Quando roda ali, quando entra dentro do... Das quatro linhas não tem como porra, não. Porra, 2004, a gente lá na Copa do Brasil contra o Santo André no Maracanã, pô. Também, é, aí. Ia ser o maior bicho da minha vida. Eu tava jogando, não, no banco de novo. E cadê o bicho pra onde? Voou, passarinho. Foi embora. Mas tava é, cara. Lá, irmão, eu sei que é difícil, mas não é impossível, não, cara. Não é. Não é porque vocês têm um puta de um goleiro. É. Você tem o Gabriel e o Sérgio Rafael ali, que são bons pra caceta. O lateral esquerdo. Os laterais porra, são bons de bola. Os dois cabeças de todo mundo. Tem um o Emerson marca. Que é cria. É. Emerson Carioca. Eu gostei do Emerson. Gostei do Emerson Carioca. Tipo o Paê. Ué, gringo, vai querer cantar de galo aqui, meu irmão? É, aqui é baixada, pô. Aqui é baixada, meu irmão. Tá maluco? Tá maluco? O que, que o Paê falou pra ele ficar boladão? Eu não sei, meu irmão. Ele falou francês, vai. Merci beaucoup, vai dar uma naquele cu. É isso aí. É isso. Mas o Emerson deu mole pra deu ele, não. Não, carou. Deu rapaz, não. Aquela foto não ficou bem, não, que eu tava vendo, hein, pô. Tu viu a foto, rapaz? Que foto ficou cara? Romântica, né? Foto que o João botou lá no programa. Foi? Ficou bonito. Botaram até a música de Kennedy no que fundo. Isso aí, ó, o saxofone. Porra, a foto ficou... Mas quem postou foi o Emerson, carioca. Foi? Quem postou foi ele. E ainda tem Xandinho. Ainda tem o Bill. Tem o Carlinho que isso, não isso. Tem feito gol agora nos últimos dois jogos, né? Eu acompanho aqui centroavante, cara. Bom, né? Porra, estão acabando com 10, com 9. É, estão acabando com 10, jogando com 9. 10 pra ponta, extremo, o 9 pra... Pra não... fazer tudo, é. Mas, porra, o cara segura dois ali, meu irmão. Pode tocar no Carlinho que ele segura. Eu falo pro Iago, fica perto, a bola lançou, fica perto do Carlinho que vai sobrar. Que ele segura, meu irmão. E teve um lance que o Iago deu uma chapada foi. Também. Vai é meio... muito inteligente o Carlinho muito também. Não. Tu viu o gol contra o Flamengo, a cavadinha? Não é bom jogador, mano. Não é. Mas quando agora os dois jogos contra o Vasco, de 60 mil no Maracanã, cara. É, que cara. Coisa linda, moleque, personalidade, porra, cara. Olha, eu faço. Tu tava lá, né? Eu faço todo lá, aquele pré-jogo. Vejo, acompanho. E eu subo, chego sim. Lá em cima com 4 ou 5 minutos, vejo o primeiro tempo todo dali. Quando tá com 35 minutos, eu desço, porque eu comando sim. O intervalo do campo. Irmão, quando eu cheguei na cabine, eu falei essa porra no programa. Quando eu cheguei na cabine, deram a bola, acho que deram no Iago, o Iago escorou, aí de primeiro no Xandinho. Vieram 3 do Vasco, ele deu o tapa no meio de 3 e arrancou. Aí o maluco abriu na direita. Eu vi que era o Washington e Ricardo. Comentando no jogo? Programa, no jogo. Não me lembro, no último jogo. O Ricardo Rocha tava, acho que o Washington e Ricardo. Um olhou pro outro assim, ó. Aí o Rob Porto, que tava narrando, olhou assim. Aí tirou e falou, porra, esse time do Nova Iguaçu é muito rápido, meu irmão. E os caras... Aí eu falei, rapaz, os caras não estão com a bunda lá atrás, não. Tá, não, joga porque pra eu achei que o Nova Iguaçu fosse entrar mais resguardado, porque é o Vasco, né, cara? GV, o jogo contra o Internacional, cara, jogaram pra caraca. Era pra ter expulso um cara no primeiro tempo do Internacional, cara. Não sei se tu viu eu o jogo. Eu não vi o jogo, não. Que não isso, cara? O cara tomou amarelo, fez duas faltas e não foi expulso. Aí o cara malandro tirou no intervalo, né? Claro. Mas eu acho que a estratégia foi boa, Chuchu. É, né? Bota um reserva, misto lá. Não dá pra ser olho grande. Porque chegou a finais. E correu mais do que o Vasco na final, cara. Foi, Na semi, né? Na semifinal. Os dois jogos atropelaram o Vasco. Atropelaram. O Vasco, não, os caras estavam queimando a bola nos pés dos caras do Vasco. O nego tava errando o passe daqui e ali. É. Mas como? Torcida apoiando, meu irmão. Salário bom em dia.
Me surpreendeu também. E me surpreendeu muito foi a atitude. Eu vi, cara, o Gabriel. O zagueiro. Eu não tenho o menor medo do que eu vou falar agora, de errar. Né, João? O Grêmio começou isso aquele dia lá na recepção da Band. Ele joga fácil em 5, 10 clubes do brasileiro. Fácil. Mesmo. O Serginho também é muito bom zagueiro. Mas o Gabriel é experiente, tem aquela cara dele de sorso meio de mal, assim. Caraca, ele joga fácil em 10 clubes da Série A. Tô falando fácil. Olha. Fácil. E sem dúvida, esse time todo aí vai dar uma dor de cabeça pro Jânio. Não vai ficar quase ninguém, meu irmão. Mas eu acho que o projeto é esse, né? Tem que ser. É igual Red Bull. Tem que dar pra dar pros caras. Jogou, vai embora, meu irmão. Vem outro. Não, porque o cavalo não passa celular toda hora, meu. Chuchu. Isso entrou pra história, meu. Quanto tempo? 30 anos de existência do clube? Foi na final, meu. E outra, irmão, foi com propriedade. Foi jogando bonito, bola. Isso mesmo. Não foi, pô. E que vale também quando passa na sorte. Foda-se. Mas jogando mas bola. Mas jogando bola. Bonito de ver o Nova Iguaçu jogando. Cara. Bonito de ver o Nova Iguaçu jogando. E os setores são muito bem organizados. O gol, a defesa. Aí é o meio campo defensivo. Aí tem o Iago. Os meninos do meio pro campo pra frente. O Bill... como é? Bill, Carlinho, Xandinho. Porra, contra-ataque é mortal dos caras. Esse gol agora... Do Iago, tu vê, cara. Os caras já se conhecem. Quatro jogadores só. Um, dois, três, quatro. Pô, laranja mecânica da Baixada, irmão. Tu gostou, né? Agora, Chuchu, falando a verdade. Futebol já viu de tudo. Mas o Malvadão tá difícil. Ah, não, não, né? tá difícil. Assim, os caras não tomaram gol, pô. Tomaram um. Do Nova Iguaçu. Segunda rodada. Haja coração, irmão. Pô, assim, tá tu vai pro Maraca? Tô lá, meu irmão. Perco um a um. Desde o Iago começou a jogar bola, viajou o Brasil, eu tô dentro. É mesmo, Júlio? Não, é tudo, aí. Pergunta o Paulo aí. Pô, que maneiro. Pô, isso é muito foda, né? Acompanho. Onde ele foi, eu acompanho, meu irmão. A gente achou ele muito maduro lá, muito centrado. Não, mas assim. Mas porque 22 anos, jogador, aparecendo domingo à tarde no horário. E aí, tio, você viu que a gente ganhou da Plim Plim, né? Eu vi. É, não é fácil ganhar, ganhamos da Plim Plim. Ganhamos do Hulk, filho. No Fla-Flu e depois no... No Fla-Flu foi à noite, sim. Sábado. E depois no jogo do Nova Iguaçu. Não é fácil, não, porra, não, porra, sabe, de Globo, porra, a gente sabe. Potência que é, né? O Brasil inteiro vendo aquele jogo. E assim, vocês moram na Barra, né? É. O moleque de 20, ele tá solteiro, tá namorando? Tá namorando. Ah, então não. Não tá namorando. Então, é a cabeça. Tá bem. Não, eu achei que ele fosse solteiro, porque aí 22 se ele, anos. Se ele puxar o pai, né? 28 anos amarrada, casado, bem casado, rapaz, bom demais. Tem que ganhar um busto de bronze pra ela, não pra você. Pra ele. Por te aturar. 28 anos, Júlio? 28 anos. Junto. Cara, bacana demais. E cara. Foi contigo pra tudo quanto é lugar? Tudo que é lugar. Tu conheceu ela, então, porra. Tava onde? Tá no Madura, indo pro Botafogo. Pô. Tava no Madureira, né? Pô, então era na época da dureza, Juju. Tamo junto. Pô, muito maneiro, cara. Ela esteve lá com a gente, pô, muito bacana, legal, a muito felicidade, simpática. Ela tá feliz demais, ela, nossa senhora. Ah, normal, né, cara? Cara, tá radiante com fã, nossa. Isso é bacana, né, cara? E que agora o povo já tá conhecendo você, você óbvio, mas ele na Iago, rua, assim? Sim. Iago também é muito de, não é muito de sair. Ele é mais concentrar pra jogar agora. Ele sempre foi assim. É claro que ele sai com os amigos, mas é muito difícil. E são poucos meses que mudam a vida, né? Então, isso que eu falo... Você falou tudo. Antes de começar o campeonato, antes de começar no Nova Iguaçu, eu falei pra ele. Na vida, você tem que abrir algumas coisas pra ter sucesso. Você quer ser jogador? Quer ser jogador de nível A, nível B ou nível C? Depende de você. Então, meu amigo, concentra, se dedica, abre mão de alguma coisa, porque o sucesso pode chegar. E chega. E pô. Chega. Mas tem que ralar. Ô, Chuchu, a gente tá trazendo pra nossa realidade da televisão agora, que eu joguei bola. Eu tô aqui contigo, né? Eu faço rádio, faço TV, faço... É óbvio que eu sou mais velho que ele. Mas é segunda a segunda. É. Porque o Carioca é nosso. O Carioca acaba agora, daqui a duas semanas. Três, porque agora é data FIFA. Sei. Então assim, eu faço sábado, de noite. Aí, domingo, minha voz tá igual a Aracema Labanhá, tá? Fui pra Leda Naga. Fui Leda Naga. Aqui é Leda também, tá um pouco rock. É, no programa que eu vi no último. Caralho, me perdi. Ah, tá. Chego meio-dia lá, uma hora no Maracanã, faço jogo, faço um intervalo. O segundo tempo eu não vejo. Você acha que eu tenho um helicóptero que me leva pra fazer o pós-jogo na Band? Não, filho. Eu pego o carro e vum, saio da Band. Eu, o João e nossa equipe toda. Aí a gente fala, caraca, a gente tá se foga foda. Mas assim, meu irmão, vai acabar agora. Então tem mais duas semanas pra dar tudo. Mais importante que valeu a pena no final, isso, meu irmão. Só que pra gente que é mais velho é mais fácil. Mas moleque tem 22 anos, pô. Aí é difícil o cara abrir mão de tomar aquele together. Eu nunca bebi, não. Nunca, Juju. Nunca bebi na minha Fernandão vida. Fernandão bebia pra você, então. Fernandão e Andrezinho. Os outros bebiam por mim.
Nunca, nunca, nunca. E se tiver uma proposta pra ir pra Arábia Saudita, lá pra terra do Cristiano Ronaldo, que tá lá agora, ah, Jorge Jesus? Vamos ver, vamos estudando, estamos estudando aí. Quem cara. É que vai salvar ele no inglês? Que eu sei de uma história que foi Lani que te salvou no inglês. É Lani que me salva, né? Conta aí. Tem história boa, né? Que eu sei. De o pessoal que... tá mandando aqui, ó. A história que. É... Fala aí. A esposa salvou ele no inglês, falando inglês, na Arábia Saudita e na Grécia. Na Arábia Saudita salvou mesmo, porque na Arábia Saudita lá não pode, a mulher não pode andar com o rosto à mostra. Tem que colocar o véu. O véu. Só com o olho, que nem ninja, a mulher tem que ficar. A gente foi quando ela tava chegando, a gente foi no supermercado lá, na Arábia. E ela tava só com o negócio sem o rosto à mostra, né? E eu não sabia, cara. Eu não sabia. O intérprete tava tomando uma chincha. Ah, aquele negócio assim. Eu ligando pro intérprete. Fazer amor tomando xixi. Tu não experimentou a xixinha? Não, não, essa não. Ah, não, chuchu. Não experimentei, não. Nada? Nada, nada. Mas lá, nada? Isso é nada, xixinha. Juro por Deus, nada, nada, não gosto. Eu ligando, nada. Você quando quer fazer uma... Precisa de conversar, falar com a pessoa, parece que as coisas não dão certo, sim, né? Sim. Falei, caraca, o que acontece? E o cara xingando a minha esposa. Que isso? Tu não sabia também, né? O árabe, né? Ah, lá o árabe. É, aquele mutuá, se chama mutuá, aqueles barbudos religiosos. Mutuá? Ah, mutuá. Mutuá é um bairro lá de São Gonçalo também. É mutuá, mutuá então, pira, mutuá. É, pô. É verdade. Vou dar música que o de bochecha tem. É, o mutuá lá, barbudo xingando, me xingando, a mulher. Falou, ó, aí falou assim, ela traduziu pra mim, aí começou a falar, em árabe, esculachou ela, e ela falou, não, eu sou brasileiro em inglês, aí esculachou ela também, e me esculachou também em inglês, eu falei, fodeu. E eu ligando, minha mãe discutindo com o cara, né? Eu ligando, cadê o Mustafa? Aí de repente... Qual o nome do cara? Mustafa. Um velhinho, cara, pô, só queria chincha, porra. Tava no apoio, o velho, paz e amor do cara na chincha, pô. Eu falei que, caraca. Ai, cara. E aí, ela, quem tá falando? Ele tá esculachando você. Meu Deus. E me esculachando. Falou, por quê? Eu não posso ficar com o rosto à mostra aqui. A religião aqui não permite. Eu falei, eu vou fazer o quê, caramba? Aí, cara? Fala com esse caboclo aí, fala com esse barbudo aí que a gente vai embora. Não, espero que vai chegar a polícia. Eu falei, mentira, ele tá chamando a polícia. Falei, não, não, tô ligando pro Mustafa. Aí, sorte minha que sempre Deus coloca um anjo. Sim. Um jogador, cara, chegou lá. Do seu time? Do meu time. Tu acredita, GV? Os caras me chamaram de Iranildo, não, cara. Me chamaram de Orlando, pô. Por que Orlando? Não conseguia falar Iranildo, não, pô. Caralho, não tem nada a ver, eu falei, pelo menos Ferreira é meu sobrenome. Orlando, porra nenhuma. Que porra de Orlando esses caras pegaram, meu irmão? Puta que pariu, meu irmão. Eu falei... Ai, eu vou morrer. Orlando! Eu falei, Mustafa, onde esses caras... Não, eu tô chamando de Orlando. Pegou, eu falei, foda, vai Orlando mesmo, porra. Cara, olha só, fiquei sabendo que o nome do Cal é Carlos Alberto, porra. Não é Carlos Vitor. Ah, é? Tu sabia disso? Não. Ele foi salvar o telefone dele pra levar ele lá no Food Summit com a gente. Aí, só vai aí, eu peguei. Aí eu, o seu Vitor, é Victor ou é Vitor? Aí ele, não, é Carlos Alberto. Aí qual é a Cal? Foi? Carlos Vitor é apelido. Caralho, que loucura. Mas aí pra Arábia, o que mais que teve de engraçado lá? Só isso aí? A sua profissão, né? Ah. Você sabe que na Arábia. Caralho, lá vem, meu Deus do céu, eu vou morrer. Você sabe que na Arábia, antigamente, não sei agora, não contratava goleiro. Goleiro, não pode. Não podia, né? E dizem aí que foi o Evaristo que fez isso, colocou essa lei, dizem lá, né? Pra proibir goleiro? Pra proibir goleiro. Mas por que ele faria isso? Eu não sei. Falaram, dizem as línguas lá, né? Dizem os caras lá. Aí o que acontece? É um jogo rolando, treinamento, eu falei... Eu vou bater a falta. Coloquei a falta, sabe, barreira, né? Sim. Você é goleiro, você sabe muito bem. Fica lá o goleiro aqui. O goleiro já vê. A barreira aqui, o goleiro aqui. Eu juro por Deus. Eu fazia força nenhuma. Pum, gol. Goleiro ruim da porra. Eu perguntei ao Mustafa, vem cá. É o titular do nosso time, é ele mesmo. Tô lascado. Caralho! A gente vai perder tudo!
aí, o pessoal tá morrendo aqui no chat. Pô, dá like aí, mano. A gente merece aí. Sem dúvida, foi o episódio mais divertido. Mas a gente já fez muitos engraçados aqui. Ah, mas isso com certeza. Eu no goleirão, não sabia porra, né? Porra, o cara botava a barreira lá. Eu falei, Mustafa, esse é o goleiro que vai agarrar pra gente. Tava lascado, irmão. Mas ganharam alguma coisa lá? Porra, ganhei nada. Eu ainda consegui fazer 18 gols ainda na Arábia. Ganhou presente, então. Lá quem faz gol ganha presente. Eu sabia que ganhava presente. Jogo contra o Al Nassr. Nosso time era Al Hazen, ó. O time do Denilson, na época, que jogou lá. Denilson Show? Sim, Denilson Show. Era Al Hazen. Al Nassr, o nome dele. Acho que tá agora quem tá no Al Nassr. Al Nassr era o... É? Cristiano Ronaldo. Ai, cheio de popa. É. Foi o Denilson também, campeão do mundo em 2006, 2007, pô. Isso. E o Denilson tava lá. Falei, Denilson, a gente não jogou lá. E aí? Ele falou, tô recebendo aqui não. Eu falei, eu tô. Aqui eu tô. Mas não era o mesmo time. Não. Ele era o Nassr. E você era o Hazen. Al Hazen. Al Hazen. Nome da porra, Al Hazen. Aí chegando lá, teve o jogo. Fiz o gol contra o time do Denilson. Lá na nossa cidade, né? Uhum. E lá, eu falei, caramba, fiz o gol. Olha o Mustafa. Iranildo, o Sheik quer falar com você. Ih. Eu falei, vem. Presente. Vem, coisa boa, fiquei grandão. Vem, com o Rolex. É? Coisa boa. Quando eu vi, ó, o Sheik vem todo de branco, eles, né? Com aquele lenço e cheio de segurança. Tu acha que o segurança não anda mais, não? Olha o trambolho que tava com segurança é lá. É mesmo? Era, meu irmão. Eu falei, caraca, Mustafa, todo armado, tá? Isso. Aí o Sheik falou assim, Orlando. Caralho, Orlando é foda. Como é? Como se fala em inglês? Very good? Very good. Tô um pouquinho very good, the best. Eu falei, porra, tô grande. E o presente? É o presente. Quando veio, GV, um Rolex. Eita. Eu falei, meu Deus do céu, pra fazer gol a gente ganha isso, é? Vou começar a fazer. E aí... Foi uma briga pra me sair de Alcacim, cara, que é a cidade onde eu tava. Por quê? Porque pega o passaporte lá, cara, do jogador lá. E aí? Passar aí, tem que pedir a liberação, o Sheik. Mas tudo. Teve que devolver o relógio? Não, devolver o quê? Ele tá guardado, escondido em casa. No Rio, fora pra usar mesmo. Não, não uso não. Porra, tá doido. Aí, o que acontece? O Sheik falou, ó, ele tem que continuar aqui, cara. Eu levei o Lula Pereira. Lembra do Lula Pereira? Lula foi treinador do Ceará e do Flamengo, porra. Cara, que amigaço. Trabalhei com ele no Flamengo. Que amigaço. Falando do Cal, tomara que o Cal consiga aí dar voos maiores aí. Sim. Respeitando o Nova Iguaçu. Claro. Tu sabe que, infelizmente, que negro no nosso país é muito complicado. Ainda tem esse lado, sim, né, cara? Sim. O Lula contava pra mim, o Lula, que era difícil. Ele falava? Falava, muito difícil. Que Deus tenha, né? Que sim. O Lula faleceu. Perdemos ele, uma excepcional pessoa. E vamos torcer agora pro Cal aí. E sobre isso, cara, pegou. Ô, Lula, fala com o Sheik, meu irmão. Inventa qualquer história, não vou renovar, não, meu irmão. Eu tenho que ir embora. Mas por que tu queria vazar? Eu queria vazar por quê? Lá é bom pra ganhar dinheiro, mas pra morar, meu irmão. É, ainda mais antigamente, às vezes, né? Às vezes, GV, tem coisa na vida que dinheiro não compra a sua felicidade, cara. É, isso aí, Não compra, cara. Eu não vivia bem, cara. Só vivia bem quando ia jogar, irmão. Ficava preso no quarto 24 horas, que tu não podia sair. Tu foi tava sozinho? No começo, fiquei 6 meses sozinho, cara. No hotel? No hotel. Cara, eu falei, meu Deus, o que eu vim fazer aqui, cara? E não tinha internet, né? E não tinha, Netflix, cara. Não, não tinha, difícil. E eu, árabe, uma briga, só vendo um negócio em árabe na TV. Eu falei, meu irmão, fazer o quê? Mas fez um dinheirinho lá. A graça a Deus. Pagou. Não, pagou. Pagou. Pagou certinho, cara. E como é que você conseguiu sair? Pegou o passaporte? O Lula, que foi o treinador que eu indiquei ele, indiquei o Lula, pô. Essa história do Lula foi engraçada. Aí o treinador falou assim, tinha um tunisiano, não gostava de brasileiro. Era treinador? Era treinador do time lá. Falou, Iranildo, o Mustafa, Orlando. Orlando. É, o cara falava assim, Orlando, o treinador não gosta de você, não. Isso é bom, caralho. Não gosta de você. Eu falei, por quê, cara? Brasileiro, eu acho que brasileiro não tem função, não tem, sabe? É, joga por... Aqui é tarde. Eu falei, tá bom, não gosta, tá bom, irmão. Tranquilo, eu fico aqui no banco, fiquei no banco. O treinador caiu, perdeu o jogo, caiu. Porque eu fui a maior contratação na época, cara. Sim, ele não te botava pra jogar. E tinha que colocar pra jogar. Claro. Aí caiu no ouvido do Sheik. Aí por que o Orlando não tá jogando? Orlando. Eu morri de dar alguém falar Orlando, foi. Ah, por que o Orlando tá jogando? Fala pro Mustafa. Uhum. Não, o treino eu não gosto. Aí o Sheik falou assim: ele vai embora. Foi embora. Aí perguntou: ô Mustafa, pergunta pro Orlando que ele conhece algum treinador.
E o Lula tava comendo o Brasiliense. Veio logo o Lula na cabeça. Claro. Né? Lula. GV. 3 dias depois o Lula apareceu lá, irmão. Caramba. Os caras quando querem, não tem jeito não. Muito dinheiro, é muito dinheiro, né, muito. É muito dinheiro. 3 dias o Lula apareceu lá me agradecendo. Falei, foi o Mustafa, foi o Iranildo que indicou você pra cá. Ficou quase um ano e meio lá ainda, Lula. Pô, legal. A Lula me salvou por causa disso. Ele, não, ele vai voltar, deixa ele embora, curtir a família. Ele me deu o passaporte, voltei com a família. Pô, tu deu sorte, teve gente que ficou presa. Acho que Fabiano L, não sei se foi Fabiano. Tem uma história disso aí, cara. Tem problema, acho que o Marcelinho, Carioca. Marcelinho tem muita história, Marcelinho também. Conta a história boa. Não, Marcelinho, deixa o Marcelinho lá, aquele tranquilo, deixa o Marcelinho pra lá. Eu sei qual foi a história. Tu sabe essa história, eu sei. Deixa ele lá quietinho, porque teve um probleminha agora aí, deixa lá. Teve, né? Não foi? Não teve? Sequestro relâmpago? Não tem, eu tô mentindo! Não tem! Não é verdade! Não, não! Você passa o relógio, pô! Puta que pariu! Oh, meu Deus do céu! Foi! Eu vi, na Sônia Abrão, sei lá onde eu vi. Olha aqui, Perna Designer, mandou R$5. Obrigado, Perna. Iranildo é resenha demais, hahaha. Vou lançar uma arte fera do Iago e sua juntos. Vai fazer uma arte sua com o Iago, maneiro. Agradeço. Mandou mais R$5, falou, GV, em breve é nós no aniversário do Edu. Tem aniversário do Edu, dia 2 de abril, se eu não me engano. Cara, tem muita gente falando que aqui em São Paulo, o Iago é notícia, vai brilhar no Timão. E tem outro rapaz aqui falando que ele vai brilhar no Santos. E até agora não chegou nada pra mim, não. É, mas vou vamos te falar, ver. Dá pra jogar tranquilamente nos dois. Dá. Tranquilamente. Dá. A bola que ele tá jogando no Carioca, cara. Arthur Curtinhas falou assim, já viu o João Lidington tá aí? Pergunte se ele gostou do irmão do Iranildo, o cabeludo. E aí? João Lidington. E aí, João Lidington? Gostou. Caraca, eu tô até perdido aqui. Tiaguinho, a gente tem o que agora? Tem o Superbet? Não, é o Foot Summit, né? Foot Summit é o que? É o vídeo, né? Ó, o videozinho aí, não sai daí não, preste atenção aí, porque a gente semana que vem, 27, 28, aliás, quero muito que você vá lá ser nosso convidado. 27 e 28 de março da semana que vem, o maior evento da indústria do futebol no mundo, online, vai ser a primeira edição presencial, é o Super Foot Summit 2024, com trilhas de conhecimento, enfim, bem legal. A gente tem Zico, Mário Bittencourt, Abel Braga, Alexandre Matos, acabou de sair, Rodrigo Caetano, Diego Ribas, Marcelo Paz do Fortaleza, todos lá em painéis bem legal, discutindo, falando um pouquinho, né, sobre a indústria do futebol. Na verdade, é um tom inspiracional. É bem legal o evento. A gente está na reta final. É 100% online. Desculpa. 100% gratuito no online. E no presencial, a gente está nos últimos ingressos. Você acessa lá superfoodsummit2024.com, tem lá no meu Instagram, Getúlio_Vargas, porque a gente está nas últimas unidades dos ingressos presenciais. É no Museu do Amanhã, no ponto turístico do Rio de Janeiro. Separa um ingresso pra mim que eu vou, com irmão. Com certeza. Vou lá. Fala pra mim. Aqui, ó. Esse aqui é a capa do evento. Que isso, hein? Só beija, fera, Mauro Betting. Enfim, a Prefeitura do Rio de Janeiro super apoia a gente também. O Eduardo Paz, o prefeito. Guilherme Schleder, secretário de... esporte, falou, 27 e lazer, 28, 27, 28, é quarta e quinta da semana que vem, Mauro Betting tá com a gente também, enfim, é uma galera muito legal, a gente nunca viu um evento desse aqui no Rio de Janeiro, de futebol, nesse formato, né, normalmente são feiras e etc, esse é um evento inspiracional no Museu do Amanhã, vai ter um biricutico bom que o Iranildo não bebe, João, que sobra mais pra gente, tem um show no primeiro dia, um show surpresa no segundo dia também, pra encerrar o evento. Então você é muito bem-vindo, se inscreva gratuitamente no online, né, superfoodsummit.com.br, superfoodsummit2024, compre seu ingresso, tem lá. Se você quiser, você manda no Mundo GV. Agora, vou liberar um cupom pra galera aqui. Pode mandar no Instagram do canal Mundo GV, que tem um cupom de 80%. Só pra quem tá assistindo o episódio agora. Mas você tem que mandar antes de acabar o episódio. A gente tem meia hora ainda. Então, o QR Code tá na tela? Aqui, o QR Code tá na tela aqui em cima. Aqui no lado direito é só pra ele. Tá vendo aqui, desculpa. Eu procurando aqui. João!
tela assim, ó. Eu falei, cadê esse, QR Code aí? Ele tava procurando. Ele procurou no céu. Eu tô vendo o Tô falando aqui do que eu. Tá o Juju. Eu tô com atenção, falei, cadê a porra? Ai, caralho. Puta que pariu. Ó, Léo Batistão, Sandro Ribeiro, Marcos Vinícius, Arthur Curtinhas. Teve mais um superchat aqui atrás que eu me perdi, cara. Ai, senhor. Ai, tem mais cara. Água aí que tá fumando. Tem água. Deu sede agora aqui. Cadê o QR Code? Ainda tem um negócio que é legal, Chuchu. Que quem tiver por lá, né? Quem tiver lá com a gente... É, ai, vai ter senhor. Oportunidade de interagir com essa galera, né? Fazer um network. Às vezes você quer entrar na indústria. Isso, vai ter um painel de direito esportivo com o Felipe Bevilacqua, que era procurador-geral do STJD. Um craque. Aí você vai ganhar... O boné não. Mas você vai ganhar esse caderninho do Foot Summit. Vai ganhar uma canetinha. Que é esse, tem essa bolsinha também para todos os inscritos que estiverem lá no presencial. E se você quiser também, você me pede um boné lá, que provavelmente eu terei alguns. Oh. Não terei para todos os participantes, porque não tem como. São quase 400 pessoas. Que é isso. Mas, essa é uma oportunidade única de verdade. A gente tem o Web Summit, né, que é de tecnologia aqui no Rio de Janeiro. Tem o Rio 2C, que também fala muito disso, de inovação e tecnologia. É. E a gente no esporte era carente disso, tanto é que a prefeitura é uma grande parceira nossa. Agora a gente tem o Super Food Summit 2024, que entrou pro calendário de eventos da cidade, já nossa terceira edição, e essa é a única 100% presencial. Vocês são sempre muito bem-vindos. Ai, cara. O Marcos Vinícius tá dizendo, GV, tu seria goleiro reserva na Arábia também, sem dúvida. E eu sempre quis jogar lá. Eu lembro que eu tava na Vitória de Setúbal, em Portugal, o Paquetá era treinador da Líbia. Aí ele foi lá ver um jogo de um volante nosso que tinha descendente da Líbia. Paquetá é aquele que treinou o Flamengo na base, é isso? É, seleção de base, bom treinador. Muito bom treinador. É... Arthur Curtinhas, sortear não dá, cara, mas assim, vai lá no Instagram do Mundo GV, quem quiser ir, eu tenho um desconto que a Bebel me liberou na próxima meia hora de 80%, aí você paga em 12 vezes, pô, vai sair nem R$20 por mês, R$25 por mês, pra você estar com essa galera aqui, tirar foto, pô, conhecer todo mundo de perto, privilégio, tomar irmão. Um tchuguere, comer uma paradinha, então é só mandar agora que o João, o outro João, o Brandão de Maricá, tá aqui online e vai receber pra vocês, aí você pega o cupomzinho com a Bebel e manda pra galera aí. Aí você vai lá no site, insere o cupom. Mas, Chuchu, vou te esperar lá de verdade pra você acompanhar. Vai ter um monte de gente amiga tua lá. Primeiro tu vai ver o Zico de novo. Ah, nossa. Como é que foi quando tu viu o Zico, cara? Que tremedeira, que tremedeira, irmão. Foi onde? Foi o Kleber que me apresentou ele, pô. Na Gávea? Na Gávea. Cara, é como eu te falei, né, GV? Eu realizei todos os meus sonhos, né, cara? Como jogador de futebol, né? Jogar no Flamengo, jogar com a camisa 10, jogar ao lado do ídolo que foi Romário, jogar seleção brasileira, cara. Cara, sabe, o cara que jogou no Flamengo não tem outro igual não, cara. Eu tive o privilégio, eu não passei, eu joguei, né, cara. Ganhei título pra caramba no clube também. Pô, isso é legal, eu não passei, eu joguei, isso é legal pra caramba, hein. Quatro Carioca, uma Mercosul, uma Copa do Bandeirante, uma Copa Ouro. Quatro Carioca. 4K96, o trio participei também. É, Mercosul, Copa dos Campeões, Copa Ouro. Pô, que maneiro, cara. E vem cá, e quem deu mais bicho pro Chuchu? Túlio ou Romário? Ah, o Túlio eu tenho uma gratidão. Falo sempre, onde eu vou falar isso. Que na vida você tem que ter gratidão pras pessoas que fez o bem pra você, né? Pô, legal. Que o Túlio me ajudou muito. Quando eu fui pra seleção em 95... fomos convocados eu, Túlio e Donizete. E naquela época eu tinha que ir de terno, né? Bem vestido, no estilo. Chuchuzinho de terno. Imagina, estilo. Convocaram, falei, pô, vou chegar numa perna do cara. Mas eu esqueci, cadê o dinheiro? Que não tinha dinheiro pra pagar. 6 meses atrasado. Ai, cara, e aí? Eu falei, caraca, tem que pagar. Aí conversava, vendo dentro do ônibus, o cara falou assim... Eu falei pra um amigo meu, pô, não tem dinheiro. Sozinho. O cara, não tem dinheiro, cara, pra comprar esse terno. Eu falei, cara, o Túlio ouviu, cara. O GV. Túlio. É que eu te falo, gratidão por isso, ele ouviu. Aí no outro dia, sem querer, ele falou assim, ele ligou, falou, Chuchu, Iranildo, vai lá no Barra Shop, meu. Eu falei, fazer o que no Barra Shop?
Vai lá, vai na loja Hugo Boss. Eu sabia que era a porra de Hugo Boss. Matutão, sabia que era Hugo Boss. Estilo da porra. Falei, caraca, Hugo Boss. Nego me medindo. Eu falei, porra, pra onde, meu irmão? Tô... Que maneiro, cara. O terno tava lá me esperando, cara. O Túlio pagou? O Túlio pagou. Eu tenho esse terno guardado até hoje. O único também que tem. É. Teve só outro. Na Grécia é de terno, na Grécia. Andava de terno. Ah, teve Grécia ainda. É. Porra, teve mas furada. Grécia não, mas Grécia foi... Não, não. Grécia, esquece. Grécia foi barca furada. Por quê? Não, não, não. Ali foi barca furada. Por quê? Recebi, não joguei. E é barca furada, porra. Eu falei da Grécia porque é estilo. País bonito, né? Pô, ali é bonito pra caramba. Bonito. Na Grécia, o país é lindo. As praias bonitas. Mas é mesmo, mano, pra jogar, pra receber, eu passei o... Mas qual era o time lá? Ares de Tessalonique. Caralho, como é que é? Ares de Tessalonique. Ah, o Ares. O Ellison, que foi goleiro do Fluminense, foi treinador de goleiro do Ares, um tempão. Ele recebeu? Eu não recebi, não. Caralho. Ai, caralho. Mas aí, quem te levou pra lá? Como é que você foi pra lá? Os caras me viram aqui jogando pra merda. É aí, mesmo? É, empresário? Empresário, foi pra lá, o empresário me levou, deixou lá e largou, pegou o dinheiro e me largou lá. Pô, tem maior galera que foi pra esse time aí que passou isso aí, mano. E, né? Passei um ano, GV. Um ano, irmão. Sem receber, chuchu? Mas por quê? O que acontece? Eu tinha contrato, cara. Eu cumpria sempre meu contrato. Sim. Eu não... Só se o cara mandasse embora. Sim. E eu falar, não, eu na minha cabeça, vou receber, né, meu irmão? Eu vou jogar um dia, vou receber 3 anos depois, 4 anos depois, que eu coloquei na justiça, né? Puta merda, mas como é que você sobreviveu lá? Ah, cara... Porque não era fácil levar dinheiro. Não era fácil, não era fácil naquela época, mas tive ajuda, né? É, do Kleber Leite, né? Que eu... Até porque na época ele indicou essa pessoa, não vou citar o nome, porque... Que me levou pra lá, que eu não gosto, que é uma coisa que a gente, de vez em quando, tem certas coisas que você tem que jogar no lixo. Isso aí. Isso não faz mal pra faz gente. Mal. Eu só quero coisa boa, só quero alegria. Isso aí, Xuxu. Né? Porra, você é muito leve, cara. Eu muito só quero isso. Então eu falei pra o Kleber, ó, aconteceu isso? Não, não. O Kleber me ajudou pra voltar pro Brasil. O Kleber que ajudou, comprou a passagem pra me voltar pro Brasil. Pô, que coisa maneira. Aí eu voltei pro Flamengo, quando eu peguei... Em 2002 isso foi. Voltei pro Flamengo. Aí onde eu sou flamenguista, teve aquele episódio lá, eu falei, não, não. Eu falo o seguinte, chamei a época de Edmundo Sansilva, tesoureiro, fala o seguinte, eu não vou jogar, não quero mais. Que não... episódio? Episódio? Você falou, teve aquele episódio lá? Lá de 2001, que não pagaram ninguém, não recebia, pô. Ah, não, ali eu já tava chegando lá então, em cima. Então na SL? Já. É, não recebia nada. Sumiu, sumiu. Sumiu, isso. Tu sabe da história. Eu tava lá, pô. Eu falei... Eu profissionalizei em 2000 e... Isso. Não, não, eu profissionalizei em 99, com 17. Não, peraí. Peraí. Eu sou de 83. Em 2000, eu tinha 17. Isso, esse episódio foi 2001, 2001. Foi profissional. Não recebia nada, já assinei sem receber, filho. É, era isso mesmo. Sem receber, irmão. Ah. Eu falei, pô, vou ficar fazendo o quê? Vim da Grécia, não recebi, mas aqui não receber? Falei, chamei os caras lá, vamos entrar no acordo, cara. Eu não vou entrar jamais contra o Flamengo na justiça. Eu pensava e eu não arrependo nunca. Porque é o clube de coração. O clube, mas tu recebeu o que deviam? Não, eu fiz uma coisa o seguinte. Não pagava o fundo de garantia. Tava atrasado os 5 anos que eu tava lá. Falei, meu irmão, depois do fundo de garantia aí. Eles pagaram em 3 vezes, eu peguei meu passe livre e onde eu fui pro Brasiliense. E aí ganhou dinheiro lá. Ah, foi bem, foi ganhou bem. Ganhou dinheiro. Não posso reclamar, não. Que mano. O senador era teu fã. O senador é o cheque do Brasil, pô. Só contratava os caras de nome, poxa. Adorava ele. Mas tu indicava também, né? Ah, indicava. Pra ajudar o time a fortalecer. Quando eu fui Brasiliense, cara, ele chegou aqui no Flamengo, o Luiz Estevo, junto com o Fábio Simão, ele não podia entrar na Gávea. Porque tá naquela época senador cassado. Ah, e não pode vincular a marca Flamengo naquela época. Sempre não pode marcar por essas coisas. Ele bateu na minha casa quando eu morava em Jacarepaguá, cara. Ele falou pra mim assim, bateu no condomínio lá em Jacarepaguá, falou assim... Tem um cara, o telefone tocou em casa, falou assim, o porteiro falou, seu Iranildo, tem um empresário aí procurando você, Luiz Estevam. Eu falei, quem é Luiz Estevam, né? Quer falar com você. Aí ele, malandro, pegou o telefone do cara, eu sou o Luiz Estevam, tal, eu queria falar com você 2 minutos. Você é da onde? Eu sou de Brasília, tem um time lá, tal. Eu falei, pode entrar, irmão, vamos ouvir. Ele entrou, ficou lá em casa, aí falou, tem um projeto, sou fã do seu futebol. Jogador, como tudo, eu quero o projeto que você seja o carro-chefe. Isso em 2001, GV. Pô, do nada? Do nada, do nada. Eu falei, esse cara é louco. Eu pensando. Eu falei, Brasília tem futebol? Assim. Falei, não. Falei, ó, tá atrasado X, eu te pago 3 meses adiantado.
Na mão. Na mão. Ela era, naquela época era... Ah, era? Farpela. Era farpela, era carvão farpela, na mão? O carvão na mão. Eu falei, traz o carvão na mão que eu vou. É mesmo? Aí o envelopão, uma malote? Uma malotão, chegou em casa, falei, tô dentro, vambora. Que beleza. Levei ele na Gávea. Apresentei, lembra do Quimelo? Não, vocês lembram? Claro, Palmitão. Ei, Palmitão. Você Quimelo. Chamava de Palmitão. A gente, gente não, não. Você não. A gente é não. Não. O Andrezinho chamava. Quimelo, pô. Palmitão faz o seguinte, ó. Eu tenho esse clube aqui. Não, tu vai fazer o que nesse clube? Não. Eu não tô jogando, irmão. Vou ficar aqui treinando pra quê? Tô afastado aqui e tá, tal. O episódio falou, não. Você quer ir? Eu quero. Fui pra lá jogar 2 jogos. Desculpa, 4 jogos lá em Brasília, em 2001 pra 2002. Rapaz, eu cheguei lá, juro por Deus, Maracanã, eu tô jogando no Maracanã. Porra, casa cheia, tudo. Quando eu cheguei lá, fui jogar no Núcleo Bandeirante lá. O vestiário só trocava 2. 2 por vez. 2 por vez. Eu falei, meu Deus, o que que eu vim fazer aqui, irmão? Eu dentro de mim, né? Claro. Por que que eu vim sair do Flamengo? Pra mas o salário era bom. Bom, pagou. Já tinha pago pra mim tudo, pô. É, mas porra. Não, foi um pacote. Pacotão. Quatro jogos, 3 meses na mão. Toma. Ah, pacote, entendi. Claro, pacote. Claro. Falei, já tô aqui. Falei, o quê, rapaz? Eu dentro de mim, não. Tô aqui, o cara fez o papel dele, agora tem que fazer o meu, meu irmão. Já veio o primeiro jogo, fiz 3. Já no na campo, estreia? No campo horroroso do Bandeirante. Aí depois dali, meu irmão. Aí já era. Fiquei 9 anos. Porra, 9 anos. É, tu virou a referência mesmo do projeto do Brasiliense. Virei. Porra, vocês estão perguntando cadê o cupom. Vocês também? Porra, vai no direct. O João tá online ali, o João Brandão. Você vai no direct. Vai no ó, Mundo GV, canal. Enviar mensagem. Eu quero aqui. Aí ele vai te passar. Pegou com a papelzinha já? O QR Code do Instagram tá na tela, tá Chuchu. Cadê, Chuchu? Tá na tela lá. Só ir lá que aí o João vai te passar. Eu tô aqui. Você quer que eu fique olhando aqui e fique mandando cupom também? Porra, me ajuda. Cadê o QR Code? Cadê, Chuchu? É, porra. 9 anos lá, cara. 6 candangão, né? Como se fala lá, o campeonato local. Meu, 6, cara. Eleito melhor jogador, 6 candangão. Campeão da Série B em 2004, eleito melhor jogador. Porra, Chuchu. Não, lá eu fui, modesta parte, era o Romário no Flamengo. Lá eu mandava. Cara, enquanto história boa de lá, cara. Tem uma história boa, jogou com algum jogador figura lá, assim, desses folclóricos, algum desses? contar agora. Conta, Chuchu. Lembrar. Papai Joel. Papai Joel. Chegou lá, 95. Lembra do Zé, atacante? Claro, Zé da Bahia. Ah, Zé da Bahia. Claro. Paz e amor, tranquilidade, claro. Aquele cabelinho. A gente foi jogar um jogo, eu tava no banco, né? Tava machucado, voltando de contusão. O jogo lá, rolando. Um calor da porra em Brasília, seco pra porra. Meio, é foda. Meio de agosto, setembro, é muito seco. O Ozé, pai, hoje tá muito calor, pai. Aí o jogo foi, vai jogar. Vai ter que jogar. Aí a bola cruzava, nada. A bola, eu no banco, o Viola falando, o que tá acontecendo com o Ozé da Bahia? A bola rolou, o Zé assim com o cabelo. Paz é amor. Cruzando, o Zé nada errando a cabeça. O João falou: o que aconteceu com o Zé, cara? Tomou algum remedinho? Ele tá muito tranquilo hoje. Aí o João falou: vamos, esse jogo aí tirou o Zé. O Zé falou: porra, amigo, o Papai João é uma figura, né, cara? Porra, muito episódio. Demais. Mas jogador lá no Brasiliense, se alguém foi, não se adaptou? Porque não é não, fácil não, morar não, lá. Não. Se bem que o cara pagava bem não, pra não. caramba. Como é que foi o Vampeta lá? O Vampeta foi tranquilo, cara. Tranquilo? Tranquilo, no comecinho foi. Ah, sim. No comecinho. Eu falei, lembra que o primeiro turno a gente foi bem pra caramba? Uh-huh. Depois que os caras conheceram o Brasília, ficou pequeno. Lembra que eu falei? Primeiro turno bem pra caramba. E Brasília tem um negócio bom lá pra visitar, né? Tem, Brasília tem. Todo lugar tem. Brasília lá, os caras. Lá. Onde tem dinheiro, tem restaurante bom. Tem clubes. A qualidade de vida de Brasília é excepcional, meu irmão. A qualidade de vida de Brasília é excepcional. E aí, como é que foi o Vampetinha lá? Vampeta, eu tô falando depois ele, Marcelinho. Ah, ainda teve Marcelinho. Marcelinho junto, pô. Foi em 2005 com esses caras, pô. Papai Joel. Alex Dias. Puta que... Vampeta Dias, Marcelinho. Alex Oliveira. Silvão goleiro? Não, Silvão não. É, não é Silvão. Qual goleiro aqui? Eduardo.
Eduardo Alax? Sim, Eduardo Alax. Eita, porra. Imagina. Edu agora tá na benção. Edu tá casado. Tá, Edu agora tá casado. Falo, que bacana. Tá casado, né? Casado com a Lu. Beijo pro Edu. Valeu, Alax. Edu. Um abraço, a tua história lá. Mas também. Mas o Edu, muito. Puta, antigamente era pipa voada. O Edu... Lembra do Fábio Noronha também? Porra. Esse tem igual não, cara. Não tem. Tem não. Esse aí nunca vi. Nunca vi. Ai, meu Deus, esse Fábio era desde a base do desde Flamengo, era doido. Piroca da pegava cabeça. Pegava muito. Porra, piroca. É, piroquinha da cabeça. Pode falar? Já falei. Mas jogou lá, pode. Isso aqui é uma zona. Pode dançar pelado aqui em cima, se a gente quiser nessa porra. Mas agarrava gosta, pra caramba, né? Muito. Cara, mas tava todo mundo junto? Eduardo, Fábio Noronha, não, Alex Dias, não, Eduardo, Pedro... não. Eduardo que tava. Tô falando, lembrei do Fábio Noronha que é piroquinha da cabeça. Passou lá também, pô, né? Passou. Quebrou muito lá também. Ah, quebrou. Pô, muito, muito, muito. Mas dois jogadores que na época, que quando eu fui pro Brasiliense, a maioria, me falaram que eu ia parar de jogar. Porque tu sai do Flamengo pra um Brasiliense, não é louco. Uh-huh. Não é louco? Naquela altura que tu tava começando o projeto. Terceira divisão, quarta sim, divisão. Sim. É coisa de maluco. Sim. Cara, todo mundo, pô, vai acabar com ele. Eu falei, não, eu acreditei no projeto do cara, acreditei. A maioria, tudo eu levei, cara. Depois. Daí, tu foi mais feliz lá do que em outros não. clubes que tirando o Flamengo, que era teu sonho. Mas como eu falei pra você, há dinheiro que não paga a felicidade ali, a moral que eu tive ali, cara. Mas tinha dinheiro também. Tinha. Pagava tinha. Um bicho bom, bicho era bom. Era bicho bom. Bicho bom. E vestiário também? Vestiário, em cash. No malote. No malote. No, acabava o jogo, ganhando. No outro dia tava lá com o cara com o malote. O bicho cash é muito bom. É muito bom, né? O cara sai segunda-feira do treino com um sorriso. Cara, feliz da vida, meu irmão. É mais ou menos o que um bichinho assim, um bichinho naquela época? Era bom, hein, cara. Qual foi o maior que ele pagou? Maior. Sem contar título, tô falando jogo. Por cara. Jogo. Um jogo que. Ou algum jogo que ele pagou o bicho. Tipo, uma vez, Boa Vista e Botafogo. Falar valor? Valor. Umzinho só, um bicho só. Chegou alguma vez lá 10 mil. Um bicho por um jogo? Por um jogo. Porra! Quanto Gama, como é Flamengo e Vasco, um exemplo aqui, rivalidade. E todo jogo quanto Gama eu guardava, cara. Não sei como. Aí tu pegava dobrado. O bicho era dobrado. É, eu botei nessa. Tem, tá mentindo, não. É dobrado, porra. Porra, vintão, Joãozinho. Hã? Meteu um golzinho quanto gama, vintão. No malotão aqui, o pacote, igual aquele lá do Cap Maria lá. Só o peixe. É. Fui pescar o peixe. Só o peixe boi. Será que é tacunaré? Será que peixe é, pô? Era o peixe. Ai, caralho. Porra, que barulho. Marcel Cabral mandou 10,90 e não falou nada. Isso é ótimo. Ai, o cara manda 10 conto e não fala porra nenhuma. Ai, bom demais, cara. Galera, porra, dá o like aí, mano. Nós estamos aqui há 2 horas nesse stand-up, não, porque ele tá sentado, né? No IP, mas porra lá ele. Mas, porra, muito engraçado. O que foi, cara? A Yasmin tá pedindo pra seguir que ele abriu o Instagram agora. Eu tô no Instagram agora, GV. Minha filha quer abrir o Instagram pra ele. Tem que seguir, como é que é o nome? Paulo. Orlando. Aí ninguém pode sacanagem, GP. Iranildo. Se botar Iranildo, já vai achar, né? Iranildo Chuchu. C-H-U, C-H-U. Isso. Porque tem um amigo nosso que bota com X aí, mas também. Iranildo Chuchu, segue o Chuchu aí, porra. Muito engraçado. Pô, mas tu é muito engraçado, Chuchu. Caralho, mané. Porque eu vi os cortes lá nos meninos. Você foi na ESPN também, não foi? Foi, foi. Fábio Luciano, Djalminha, o Silas e o. Porra, só maravilhoso. Djalma teve aqui também, o Fábio Luciano tá pra vir aqui, parceiraço. Parceiraço, a gente boa. Deixa à vontade, como eu tô aqui, né, cara? Aqui, é bacana, cara, demais, né? É bom demais. Aqui é muito bom. Bom, história, aqui, história pra contar. Cara, que eu acho legal de podcast, assim, aqui, o cara vem e fala o que ele quer. O que ele não... Um monte de convidado vem aqui e fala, pô, esse assunto eu não tô confortável. É. Irmão, tá na minha casa, fala o que tu quiser. Eu não vou te trazer na minha casa pra... Tu vai ter que falar, irmão, fala o que quer, se não quer dançar, quer... Aqui é, o cara... Aqui... Esse espaço aqui é pra isso. É. Pra gente ficar à vontade, rir pra caceta. Vou até tomar um negócio hoje, vamos que dar isso, sede, hein? Rapaz. Como é o Tchugeri? Vou tomar um Tchugeri, vou. Como é que o Bebelzinho tá aí hoje? Vou levar, vou dormir ali no... Hotelzinho desse aí, no negócio de raio. Isso, amanhã vai chover pra caralho. Aí renova, hein? Aí renova o contrato, renova, casamento. É bom, de quando já veio, porra, mas 28 anos é foda, Chuchu, 28. É, 28. Tu ainda sai pra já tá fora, não? 28 anos não faz mais isso. Sai, não. Que isso, que eu sou romântico, meu irmão. Sou modo antigo. É. Tipo de mandar flores ainda, meu irmão. Tá brincando? Roberto Orlando ou romântico? Orlando não. Tira o Orlando, pô. Caralho, eu vou falar qual é o Orlando. Mas é bom, cara. Mas tu pega um cineminha com a patroa, Chuchu? Pego.
restaurante de vez em quando, sim. Como eu falei, esse jogo do Iago a gente acompanha todos. Sim. A gente aproveita, né? O embalo, né, irmão? Ah, é, aproveita pra dar uma voltinha também, tá, né? Joga conhecer, fora, né? É, conhecer. E vamos Mas embora. E se ele tiver que ir pra outro estado agora, pra fora do Brasil, como é que vocês vão fazer? Acompanho. Vai junto? Vou junto, depois. Mas vai e volta, vai? Vai e volta, né, pô? Vai e volta, né? Até ele casar, teve o negócio dele aí. Ele né? tá namorando tá já. Namorando, né? tá noivo já? Tá namorando, não, tá namorando. Pouco tempo? Tá pouco tempo. Mas a garota é gente boa, gente feliz. Mas vai casar quando sai do quando sai da cidade. Eu passei por isso. Quando tu sai, aí a família vai falar, ih, pô, tem que casar, vai casar, chuchu. Daqui a pouco tem netinho, chuchuzinhozinho. Ah, pô, tá doido pra ser vovô já? Doido pra ser vovô. Minha filha é mais velha. Né? Engraçado que Yasmin, minha filha, né? Ela fez curso, fez faculdade pra jornalismo. Que maneiro. Pra tudo. Mas onde, sabe onde ela foi se encontrar? Ah. No balé, cara. Você fez balé maneiro, porque ela era professora de balé, ela. Que maneiro, chuchu. É. Você sabe fazer lá os pacá, aquelas coisas? Não, eu não. Você sabe tá fazer maluco? Um plié aqui, ó. Não, plié? Ó, plié. Tu sabe? Ih, o quê? Eu sou dançarino, só com a mão, né? Aqui, ó. O pezinho aqui de bailarina. Mas é bacana, fico feliz demais. Tudo parte do esporte, né, pô, cara? É, maneiro. Maneiro, Mas cara. Tu pratica algum esporte ainda? Só em casa. Calma aí, chuchu. Calma aí, Orlandinho. Orlandinho. Calma aí, mano. Joga um futebol ali, não? Difícil. O Djalmin me chamou. Deixa eu resolver a situação do Iago, pra onde que vai. É. Depois eu relaxar, que é tenso agora mesmo. É correria demais. Não, e é importante você estar com ele, caso ele saia, pra adaptar, né? Adaptar. Vida nova é pro moleque. Um exemplo, né? Sabe como que é, né, cara? Então acompanha. Depois eu, quando eu relaxar, renovo, fiz alguma coisa, ou vai pra outra cidade, outro estado, eu vou começar a jogar futebol. Falei até pro Djalmin, eu vou lá, Djalmin, aprender um pouquinho. Cara, vou te falar, eu não vou lembrar o nome do moleque. Quando eu tava no Vitória de Setúbal, em Portugal, pô, cara, tinha um português lá comigo, acho que não era o Zeca, não. Depois ele foi até pra Grécia, ficou lá um tempo, mas no outro clube, nunca recebia. Ele me lembrava muito a característica do Iago, conduzia a bola perto do pé, cortezinho curto, acelerava, desacelerava. Bate bem na bola. O moleque arrebentou no campeonato português, foi? Lá no Acadêmico de Coimbra, era um rival nosso, né? Time mediano também. E aí foi pro time da Grécia, irmão. Passa quanto tempo lá? Eu fiquei um ano só. Bom país. Recebi Portugal? Sim. Bom pra caceta. É mesmo? Só que na época o Setúbal tava mal, né, cara? Aí eu fiquei lá um ano e recebi 4 meses. Que isso aí? Aí fui pra África do Sul com o Júlio César Leal. Lembra do Júlio César Leal? Eu lembro, foi? Ele tava no Orlando Pirates, que é como o Flamengo de lá, vai, o Corinthians de lá. E aí fui ganhar um dinheiro também, né, Júlio? Ficou quanto tempo lá, irmão? Meu contrato era de 5 anos. Boa, que bacana. Eu cheguei no primeiro treino, primeiro rachão, quebrei o dedo em 3 lugares, eu botei um parafuso. Que isso, cara? Aí fiquei 10 meses sem jogar, sem fazer nada. Tu lembra do Alexandre Revoredo, que era treinador de goleiro, foi da seleção? Tu não vai lembrar dele, não. Era de lá também e tal. Faleceu também há pouco tempo, pô, meu querido. Eu lembro que eu só podia correr em volta do campo depois de 6 meses. Primeiro só andar e musculação. Mas com a mão pro alto, assim, ó. Que isso, cara? Porque o parafuso ainda tava pra cima. Caraca. Foi uma merda. Foi mesmo. E aí, no final do ano, já não tava mais... Aí, fiquei só um ano, não joguei. Ah. Fiquei isso, mas os caras pagaram tudinho. Mas pagava bem, cara. Era mesmo, né? Podia ter ficado lá 5 anos, só roubando. Mas também não era o que eu acreditava, né? Aí, voltei, um ano depois, parei, fui pra televisão com 29 pra 30. Melhor coisa que eu fiz na minha vida. É isso aí, tá vendo? Garrava porra nenhuma. Uma baita, uma bosta no gol. Pelo menos na televisão, engano. Aí, não, tá bem. Isso é parabéns. TV. Parabéns, cara, por você aí. Fico feliz. Tá gostando, chuchu, do programa? Show de bola, cara. Adorando. Acompanha direto. Pô, tu podia ir lá no programa, cara. Uma horinha de programa só. Vamos marcar, Joãozinho. Vamos marcar. Vamos combinar. Uma horinha. Como é? Bigode Nescau. Bigode Nescau. O Fernandão. Zagueirão. O Fernandão. O Fernandão vai te dar um carrinho. Tá passando segurança, Fernandão. Bigode vai te chamar pra uma xixa. Bigode Guadagnino. Olha, o que Bigode Guadagnino. Bob Marley. Toca Bob Marley lá, o bigode fica todo serelepe. A galera lá é muito maneira. Dá pra ver, acompanha. Vamos ver um dia da semana que vem pra tu ir lá. Vamos combinar. Pra te falar. Pra falar de futebol. Vamos sim. Bola, fala da... Podia, Libertadores, seleção. Vamos combinar. Semana que vem tem seleção brasileira. Combina aí com o Paulo aí, vamos lá, Paulo. Porque o assessor bom é igual o Paulo. É o assessor que assessora. Porque tem uma galera aí que é desassessor. Eita. Que ele veio de ajudar, ele atrapalha. Tem um monte. Tem um monte de bom. Um monte de assessor bom. Mas tem uns assessores aí de alguns clubes. Mesmo? De artista também. É. Jogador, por exemplo, agora lá no... Enfim, no evento... Eu nunca tive assessor. Não. O Paulo que tá, sempre tava com o Iago aí, agora que tá me ajudando nesse negócio. Sabe que tá o que é, chuchu? O sim ou não fazem parte do negócio, irmão. Dá, não dá. Não dá.
O foda é o Dai desiste ou não responde, ou não avisa, ou te larga na mão. E hoje em dia, com o celular, todo mundo tá com o celular. Não tem desculpa, né? Principalmente quem trabalha com isso. Isso, não tem desculpa, ser sincero, não tem. Mas... É, faz parte, vambora, deixa. Agora que a gente tá aqui na... Eu tô que nem Zeca Pagodinho, deixa a vida levar. É. Você fez Zeca Pagodinho assim, levantou e deu uma sede na hora. Caraca! Mas não de água, que eu já perdi a Heinekenzinha. Então, hoje eu vou tomar. Tô com a patroa aí, meu irmão. Ih, rapaz. Vou sair daqui agora, José. Vou tomar um Guaraná, aquele que passarinho bebe. Ih, rapaz. Ah, garoto. Promete, hein? Ô, Chuchu, tá esperançoso aí com o ex agora, com o Dorival? Gosta do Dorival? Gosto, cara. Também. Merece. Dorival Guardiola. É, merece, não, mas é um puta treinador também. Você acha que dá pra ganhar da Inglaterra domingo? Sábado, né? Não sei, tá, cara. Bem complicado, né, cara? Mas... A Inglaterra não ganha nada, pô. Inglaterra ganha o quê, Inglaterra? Ganha o quê? 66. Mas tem uns caras bons, cara. Tem uns caras bons, cara. Belly Hunt. Aquele lá que joga no Bahia. Quem, João? João conhece. Quem? Tá. O Kane, negócio da Barbie. Já tô vendo o Claudio Harry Kane com a barba assim, o cabelo do Kane. Então, não, tem o Foden. Aí não. É, Phil Foden. Você que já não cite? É isso? E o saco? É bom. Não, isso aí. É saco? Saca, tu gosta de saco? Que isso, não tá maluco? Mas eu tô torcendo pra seleção por causa do Dorival, cara. Eu também gosto muito dele, cara. Muito, gente boa demais, tô, né, cara? Pô, muito, né? Com esses caras racistas com o Vinícius Júnior lá, tá me irritando, né, tá, mano? A Espanha, uma vergonha que eu tô fazendo com o Vinícius Júnior. Mesmo, e terça-feira contra a Espanha, irmão. O Vinícius Júnior tem que acabar vai com ser a onde? Porra lá na Espanha. Na Espanha, João? No Santiago Bernabéu. Ah, mas era na casa dele, né? Ah, tomara. Beleza. Tomara. Tinha que ser dentro daqueles Atlético de Madrid lá, aqueles caras, ou outro lá, o Valência, né, Sevilha? É um absurdo. Valência. E não acontece nada, né, irmão? Porra nenhuma, cara. É igual aqui. Aqui mudando de assunto. Igual o esporte aqui. Cara, os caras já vão jogar. Um absurdo. Que fizeram com os caras do Fortaleza. Um absurdo. A gente vai debater, Fortaleza. A gente vai debater isso no Foot Summit. Que isso? Se o clube tem responsabilidade ou não em situações dessas. Porra. Não tem um preso. Que isso, cara? O maluco quase morreu com a explosão na cara dele. Explodiu uma bomba na cara dele. Não faz nada, né? Acontece nada. Por isso que eles aprontam, cara. É um absurdo isso, cara. É revoltante, cara. É revoltante mesmo. É revoltante. Mas vamos embora. Luan Alves tá aqui com a gente. Ramon Manioto. Arthur Curtinhas. GV tá tarde pra voltar pra São Gonçalo. Vou voltar hoje não, pai. Cara. A trua tá aqui hoje. É. Vou ali pra trazer ali. Dá aquela dormida, né? Aqueles piques. Quem é o Carolino perto do Chuchu? O Carolino é o Léo Pereira, porque é o sedutor. Léo Pereira depois se apaixonou, tá jogando bola, né, rapaz? É bom, né, juntar as coisas, futebol. É bom. Fica mais leve, fica feliz da vida. Fica mais leve, dá uma soltada. Solta a musculatura. Troca o óleo. Troca o óleo. O cara entra levinho. Leve. Pô, galera, dá um like aí. Aproveita pra seguir a gente, pô. A gente ontem completou, anteontem, quase parece, 100 mil. Daqui a pouco a gente tá chegando a 150, daqui a pouco a 200, daqui a pouco a 1 milhão. A gente tem um projeto muito legal pra esse ano aqui pro Mundo GV. Uhum. Só que com, pô, tem Rádio, TV, tem as nossas empresas, minha da Bebel. Tem agora o evento depois, de repente pro segundo semestre a gente tem uns projetos legais para o canal Mundo GV Superbet, pra ter uma programaçãozinha, uns programas diários que a galera pede. Quero ver se eu trago essa galera nova boa pra gente ter uns debates diários, lives e etc. Só que tem que arrumar tempo, né, Chuchu? Porque assim, a gente trabalha muito, né, irmão? Trabalha muito, inclusive se você quiser acompanhar de perto o meu trabalho, Getúlio _ Vargas. Mas Getúlio Vargas só tem eu, né? Presidente, né? Tem a faculdade, tem o hospital, tem rua, praça, tem a porra toda, mas é CPF, só eu mesmo. Ou Iranildo Chuchu. Iranildo CHU, CHU, que rima com Urubu, que é onde você jogou muito tempo, José. Pô, irmão, obrigado pra caceta, cara. Sem dúvida, eu vou ter que tomar uma Neosaldina agora, porque eu já estou com dor de cabeça de tanto que eu ri. Mas tá bom bacana. Pra caceta. Sem dúvida, o episódio mais divertido que a gente teve. Cara, o Igor Rodrigues, que é aquele do Laele, que era do Sport TV, saiu agora pra carreira solo lá, teve aqui também, e ele só fala merda, meu irmão, só putaria. Porra, epa. O Júnior Baiano, que é mais fechadão, e tava no auge do Laele. O que a gente falou de merda aqui, eu e Baiano também, pô, Djalma, tantos outros, isso né? É bacana, cara. Muito isso legal. É bacana, fica à vontade, bacana demais. Esse espaço é pra isso. É. Ó, a porta tá aberta. Pô, amigo. Volte quando quiser. Fala pro Iago
que se for campeão, eu vou ter que desembolsar um dinheiro pra trazer esse tênis pra ele. Combinou com ele, falou contigo, não foi? É, meu sobre irmão, o tênis? Vou ter que pagar, tô fodido. Vou pedir pro Jânio. Vai pro Jânio, ou pro Jorge. Ou pro Jorge. E o passe dele é 100% Fluminense, né? É. Ou é dividido com o Marcos? Não, não, não. 90% Fluminense e 10% pra ele, né? 10% pra ele, é. Hoje em dia 100%, tá 100%, né? Ó, Rubro Negro 87, Evaristo, Ramon, Roberto Matos, Luan... Pô, mó galera aqui, cara. Ô, rapaz, bacana. É, Carlos Wesley, Danilo Camargo. O Pagodeiro tá aqui com a gente. Pô, o Pagodeiro que tem um Instagram bem maneiro. Então, ele zoa a galera, mas ele é gente boa pra caramba. Tá perguntando aqui, Danilo, qual foi o zagueiro que mais sofreu com você na época do Flamengo? O que mais você deitou e rolou nele, lembra? Cara. Pô, é, tem tempo também, né? Pô, muito tempo. Tinha alguém que você gostava de enfrentar, assim, especificamente? Um cara que, coincidentemente, toda vez que você enfrentou, você deitou nele? Cara, tinha... Ou algum time que você gostava de jogar contra que você sempre ganhava? Desculpa, tá? Mas, ser sincero. É um campeonato à parte, né? Flamengo e Vasco. Olha como eu gostava. E ganhou mais ou perdeu? Ganhava. Ganhava mais, pô. Pô, teve um jogo contra 99, aquele lance que eu dei pro Romário. Que isso? Aquele jogo ali é... Aquele jogo, pô... Aquele jogo ali foi... E não tinha jeito, né? Tinha que dar por baixo, né? Não... Como? O cara definia, o GV. O cara nasceu pra isso, meu irmão. Que decide, que dava o bicho pra gente era ele, cara. Era o Bachola, o né? O cara ficava ali parado e falava assim, toca aqui. Ia resolver, irmão. Porra, diferenciado, o dos maiores atacantes que, do mundo. Dentro da área, dentro da área ali eu Getúlio, né? Eu nasci em 83. A gente tem o Ronaldo Fenômeno também, que é pica, né, Ronaldo? Pica, mas dentro da área, área não. Arrumar, não, cara. Eu nunca vi. O gol ficava enorme. Eu nunca vi. Aquela Mercosul que o Vasco... Foi Mercosul? Foi que... Que o Vasco ganhou do Palmeiras? Foi lá dentro no Parque Antártico. Puta, pô, que pariu. É, ele já tinha 30 e muito já ali, pô. Era, era. Tu ganhou 99, né? Ganhamos 99, pô. Foi, foi o gol. Taça Guanabara, contra o Romário. Meu gol. Qual do foi Lê? O gol? Do Lê, pô. Gol do Lê, pô. É, Lê, Chapadinha, né? Lê, Chapadinha, tirando. Pô, ele jogava muito, mano. Lê. Tá, merda. Aliás, ele tinha uma geração foda. Bom, é... Pô, Chuchu, eu quero te agradecer pra caramba, cara. A galera tá aqui, ó. Vasco foi freguês. Parabéns, GV, Chuchu, foi show. Melhor episódio. Ah. Pô, valeu, galera. Jana Boulos, manda um bolo pra gente aqui, que a gente gosta de comida de graça. Então, pô. Chuchu, pô, obrigado, cara. Boa sorte pro Iago. Não vai ser fácil. Não. Enfrentar o Flamengo, porra, melhor fase do Pulgar, De La Cruz jogando uma barbaridade, aquela meiuca do Flamengo ali que pega, Léo Pereira apaixonado jogando pra caramba. Fabrício Bruno na seleção brasileira, o Rossi que não levou um gol ainda no Carioca, enfim, e você pode fazer o seguinte, você acha que o Nova Iguaçu tem chance? Você acha que o Flamengo tem chance? Você acha que o Pedro pode fazer gol? Você acha que quem vai fazer o gol é o Carlinhos? Que é o Iago? Então você tem uma super maneira da melhor experiência que você pode ter na sua vida com casa de apostas. Seja super com a Superbet. Por que eu tô falando isso? Porque só na Superbet você tem uma maneira diferente de jogar. E todo mundo já sabe que as melhores odds do mercado nesse momento são da Superbet. Isso é inegável, você sabe disso. E o principal, você recebe seus ganhos em minutos. Porque não adianta, por exemplo, Chuchu vai lá, Nova Iguaçu campeão, que a odd seja 5. Botou o dinheiro, pá, ganhou. Ele quer pegar o dinheiro na hora pra torrar. Você vê que o Chuchu não bebe. Finge que o João Brandão, lá em Maricá, pô, vai dar Nova Iguaçu. Botou lá. Aí, se for o primeiro depósito, dobra o que você colocou de crédito. Aí ele bota 300 conto, vira 600. Aí ele empurra, pá, Nova Iguaçu, beleza. Odd 5. Você ganhou 5 mil reais, vamos lá. Ele quer gastar no dia, meu irmão. Não adianta pro dia seguinte. Então, só na Superbet você pega seus ganhos em minutos. E o QR Code tá aqui, é só você apontar agora. Você já cai dentro do site, faz logo seu primeiro depósito. E venha ser super com a Superbet, como o mundo inteiro tá virando super. Inclusive, o nosso Super Foot Summit também. Lembrando que esse papo aqui é só pra maiores de 18 anos. E vamos jogar com responsabilidade, né, galera? Não dá pra brincar com dinheiro, nem pra fazer desaforo. Tiaguinho, Joãozinho, todos os Joãozes que estão aí. Galera, muito obrigado. Chuchuzinho. Pô, amigo. Porra, ó, volte sempre. E vamos te esperar lá no Donos da Bola semana que vem, falar um pouquinho de futebol. Emer Show vai lá também, o narrador da Flá TV. Oh, ele é doido pra ir lá, a gente vai levar ele lá também. Você de casa, muito obrigado pela companhia. Duas horas de papo aqui, passou voando. Aproveita pra se inscrever, pra dar o like, pô. Mas se inscreve também, que é legal. Que quando esses cortes saírem, tu vai rir pra cacete. No carro, no engarrafamento. Tá no Spotify também. Se essa semana os meus abençoados não esquecerem de subir no Spotify, aí você pode correr, trabalhar,
fazer aquele exercício isso. lá. Escutando. É. Aí o cara não vai concentrar, não, Chuchu. Não concentra. Imagina, o cara tá lá na cara do gol, vem a risada do Chuchu, irmão. Cué, cué, cué. Já era. Obrigado, até semana que vem. CHL, vovó! CHL!